Alô, você, amigo, amiga enxadrista, tudo bem? Estamos aqui para nosso treino de número 2. Nessa aula, a gente vai começar a falar de tática. Ô, professor, eu tô bravo com você, porque você só fica falando, não vai mostrar nada no tabuleiro, tá mostrando muito pouca coisa no tabuleiro. Calma, o primeiro dia a gente tem que falar de método. Olha, é assim que se estuda, pelo menos o jeito que eu estudo aqui com os alunos. Olha, a gente precisa dar um norte, uma direção. Como é que você faz para poder conseguir aí um método para você? Pode ser de um outro treinador, você acompanha ali online, pode ser algo que você criou, mas tem que dar uma direção. Seu aluno vai te perguntar. Professor, professora, como é que eu vou melhorar meu xadrez? No quesito treinamento, que é o que nós estamos falando. Melhoria técnica. Uai, nós vamos jogando, nós vamos treinando, uma hora fica forte. Ele não vai ter uma resposta boa, né? Uma resposta suficiente. Então, é importante o planejamento, para não deixar aquelas lacunas e para você poder levar ali um conhecimento ordenado, organizado. Por isso que nós gastamos mais tempo. Hoje nós vamos falar um pouquinho mais aqui de exemplos ali no tabuleiro. Mas, para não perder a tradição, vou começar com o slide de novo. Vou começar falando de novo, só para vocês ficarem desesperados aí. Vamos lá. Então, como é que nós vamos fazer as paradas? Eu vou fazer uma introdução à tática, em seguida eu paro, vocês perguntam em relação àquilo que eu falei, depois eu vou colocar o tabuleiro. Aquilo que eu trabalho aqui com os alunos, em curso também, para multiplicadores. E aí vocês fazem perguntas. Então, nós vamos ter dois momentos de perguntas. Uma primeira parte, ali introdutória à tática, e uma segunda parte de tabuleiro, mostrando ferramentas, mostrando as possibilidades, e inclusive quero saber de vocês o que que vocês utilizam aí. Ah, você usa essas ferramentas, uso tais livros, uso essa plataforma, e aí a gente vai trocar figurinha aqui. Vamos lá. Já vou colocar aqui o primeiro slide para a gente poder começar. Vamos lá. Acho que já deve estar aparecendo aí para vocês. Beleza, o primeiro está aí. Deixa eu pegar aqui a minha canetinha. Pronto. Está aí, tática. Vocês estão vendo que geralmente eu começo com uma frase que não é de cara de xadrez, né? Comecei na aula passada com uma ideia também que não é do xadrez aqui. E o que que esse Saul falou? Esse Saul é dos Estados Unidos. Ele trabalha com grupos de comunitários. E ele percebeu o seguinte: uai, aquilo que eu tenho à disposição é o que eu conto. Então, ó, tática significa fazer o que você pode com o que você tem. A estratégia parece que é mais um sonho, né? Nós vamos ver a outra aula. Olha, que tal se eu atacasse a ala do rei? Que tal se eu defendesse a minha ala da dama? Mas está num campo ainda abstrato, está no campo das ideias. Então, ele trabalhando ali com problemas comunitários, olha, a tática é fazer as coisas que eu tenho. Se eu tenho um pouquinho, eu vou fazer com aquilo. Se eu tenho mais, eu vou fazer mais. Se eu tenho muito, eu vou fazer muito. Então, a tática, ela é ali concreta. É o que você tem à disposição. Próximo diagrama aí. A origem da tática. Aí, a gente até confunde um pouquinho, né? Porque também pode ser técnica lá. Vocês estão vendo? Do grego. Tática, tatique e técnica. Então, pode ser as duas coisas. Agora, também é de origem militar. Ou seja, tudo que a gente vê assim de estratégia, o estratego, que nós vamos ver a outra aula. Professor, eu estou achando que você inverteu. Não é estratégia primeiro e depois tática? Pois é. Na hora que a gente vai trabalhar é assim, mas na hora dos resultados com os alunos não é. Estou fazendo uma sequência bem pragmática. Os alunos, eles não perdem as partidas, pelo menos numa fase mais básica, por conta da estratégia, perde por conta da tática, porque a tática lida com ataque e defesa. Então, perde por conta de abertura, porque não está com as peças preparadas para luta.
Perde por conta de tática e estratégia, um pouquinho mais na frente. Nós vamos ver isso. Por isso essa ordem. Eu já estou seguindo uma ordem, que é a ordem de resultados. Então, olha só, faz parte das manobras. Que manobras? Das tropas. Então, são elementos ali, né, que compõem uma estratégia. Uma estratégia é algo maior e você tem na ação, na execução, essa parte de tática. Ou como está falando ali, às vezes é técnica. E o conceito aqui para a gente no xadrez? Então, a tática é a condução do plano, é a execução. Filosoficamente, é o que fazer quando há o que fazer. Porque é concreto. Você, por exemplo, quero construir uma casa. É a minha estratégia. Essa casa ela vai ter dois andares, essa casa ela vai ter garagem para três carros, vai ter piscina ou não. Onde é que vai estar? Está tudo no campo das ideias. Agora, quando você coloca tijolinho por tijolinho ali, vai acontecendo o quê? A tática, porque tem execução. É exatamente isso que está falando. É cumprir um plano. Agora, vamos simplificar esse conceito. Numa das aulas de um MBA que eu tenho feito de comunicação e marketing, marketing lida, né, gestão, você lida ali com parte financeira, e o Daniel Souza, que é lá do Estúdio I, né, comentarista de economia, um dos professores, e quando ele vai falar do módulo dele, ele coloca a questão da estratégia e da tática de uma forma tão fácil. Puxa, vou levar isso para o xadrez. Que o que que ele colocou no módulo dele de finanças? Olha, gente, quando a economia, a gente está vendo ela no macro, no todo, aí é estratégia. Quando a gente está vendo ela no micro, é tática. Porque o macro é o todo. No caso do xadrez, é a partida toda. É a essência dela. No caso da tática, é o micro. No caso dele lá de economia, um exemplo. Eu agora preciso acelerar a economia, que às vezes ela está meio parada. Vou então montar um plano, vou fazer um PAC, um programa, né, que vai acelerar o crescimento. Isso é estratégia, é macro. Quando eu começo a executar, as máquinas começam a trabalhar para construir estrada, para fazer transposição do São Francisco, por exemplo, aí já é a tática, porque é o micro, você vê as coisas acontecendo. Então, macro e micro é um jeito simples, simplificado ali, da gente entender esse conceito. Agora, eu botei literatura aqui porque quando você pega esse livro do Sun Tzu, né, que é a Arte da Guerra, ele está catalogado como estratégia militar, o livro dele. A gente poderia colocar também como um livro de história, um livro de filosofia. Então, tem 2.500 anos, mais ou menos, o livro dele, 13 capítulos, e ali, olha só a definição dele, né, o entendimento dele para a questão da tática e da estratégia. A estratégia sem tática seria ali o caminho mais lento, né? O caminho mais rápido mais lento para a vitória. Tática sem estratégia é o ruído antes da derrota. Ou seja, toda vez que você desassocia a tática da estratégia, você vai ter dificuldade. Então, meio que uma é sequência da outra. Quem já tem um pouco mais de estrada aí no xadrez, que pega uma partida, por exemplo, do Karpov. Puxa, uma partida do Karpov, olha só o que que acontece. Ele leva estrategicamente. De repente, o que que acontece? Ele tem uma posição, às vezes, esmagadora, ele espreme, ele pressiona o adversário. E aí ocorre um tema tático que vai derrubar aquela pedrada, aquela carimbada que você vai dar no adversário. É depois de uma estratégia muito bem construída. Então, essa ideia, ó, a estratégia sem tática é o caminho mais lento para a vitória. Será que é isso? Acho que eu botei errado aí, né? Tática sem estratégia é o ruído antes da derrota. Então, se você tiver
uma estratégia sem olhar os elementos táticos, ah, eu quero fazer isso, mas posso? Ou se eu for jogando só lance por lance, não adianta, tem que simplesmente pensar numa conexão das peças. Olha aí, Max, eu e campeão do mundo, 35 a 37, parece que esse negócio de jogar xadrez é difícil, tem que botar até um lenço na cabeça, você vai suando lá para encontrar o lance bom na partida. Olha só a ideia dele, né? Estratégia requer pensamento e tática requer observação. Então, ele foi campeão mundial derrotando o Alekhine e depois o Alekhine tomou a coroa de volta. Ô, professor, esse Fundamentos de Tática eu já vi ele rodando aí pela internet. Esse livro é um livro do Segal, é um livro até mais antigo, né? 1982, Segal esteve várias vezes em minha cidade. Esse campeão brasileiro, mestre nacional, e ele falou: Olha, Gerson, eu gostaria de publicar meu livro de novo. Inclusive, os últimos exemplares, na época a gente trabalhava com venda de material, os últimos exemplares, ele tinha lá, sei lá, 200, 300 livros, nós que arrematamos e vendemos aqui no Clube Xadrez Online. Isso há muitos anos, quando nós começamos lá a empresa. E ele falou: Eu gostaria de publicar. E agora, nesse mundo mais digital, né? Vamos tentar fazer uma parceria. Aí eu fiz uma parceria com ele, que era o seguinte: havia 15 capítulos no livro. O livro é bacana porque ele tem o conceito dos temas, que são esses temas aqui, ele tem as partidas de modelo e depois ele tem exercício no final. Exatamente o que a gente precisa para um quesito, que são os temas. Depois nós vamos ver que tem mais coisa. Aí o que que eu fiz? Eu digitei todo o livro, estava na anotação descritivo, eu passei para algébrica e mês a mês fui montando os diagramas, mês a mês eu publiquei no Clube Xadrez Online. Então foram 15 meses e aí o acordo era: fica no Clube Xadrez Online até eu publicar o livro de novo. Mas infelizmente ele faleceu antes, né, e não conseguiu aí publicar o livro. Então esse livro eu gosto muito porque ele tem exatamente a ideia dos padrões. Já a gente vai falar do CT Arte, que é um material muito bom para a gente poder trabalhar com tática, e o CT Arte ele tem essa ideia também dos padrões, né? Que é o que o Segal utiliza. Então, como que é o treinamento tradicional? Treinamento tradicional, você vai em busca de padrões. Então, você aprende o que é uma cravada. Aí você vê um modelo de cravada e depois você tem associado essa cravada a uma partida. E lá na frente você cruza com uma cravada na sua partida de verdade. Então, tem o conceito, depois você tem ali o modelo, geralmente tem depois terceiros utilizando, você vê uma partida do Kasparov, você vê uma partida do Carlsen, ah, aqui é a cravada, reconheci a cravada. Depois você tenta aplicar no seu jogo. Então, é isso que nós vamos levar para os alunos, mostrando o que é cada coisa. Mas isso é um pouquinho mais à frente. Vocês vão ver que quando eu colocar o tabuleiro ali, isso aqui direto não funciona. Tem coisas anteriores. Por isso que às vezes o aluno tem dificuldade de lidar com a tática. Porque, por exemplo, um cálculo simples, um cálculo direto de ataque e defesa. E não entra aqui em tela. Por exemplo, visualização de tabuleiro. A gente fala visão, né? Visão de tabuleiro, mas seria visualização, que é um processo importante também, que o aluno perde muita peça, deixa de ganhar peça, porque falta essa visão aí, né, de simplesmente uma peça que está lá do outro lado do tabuleiro e de repente você coloca ela ali numa ala do rei, está lá na ala da dama. Então precisa dessa visão maior, mais ampla, conexão das peças, uma cooperação das peças, uma peça com outra com um objetivo comum. Se vocês observarem o ataque, a peça que vale menos geralmente ela é a defensora. A peça que vale mais, ela é o atacante. Então, existe uma conexão entre as peças. E, por fim, aparecem os temas. Só isso, professor? Não. Tem também a teoria do ego, a síndrome do ego. São dois jogadores, isso é do extra-tabuleiro. E a gente fica ali ligado, né? As nossas peças. Vou dominar uma coluna, vou atacar uma casinha fraca, vou atacar peões débeis. Aí ele vem e dá mate na gente. Ou seja, olhei só o eu. Eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. E ele não vai fazer nada? Então, acontece muito isso. E, por fim, a questão da atenção. Quando a gente
tá olhando o tabuleiro, tem um foco, né? Estou olhando ali 2 minutos. Quanto tempo que eu estou na posição? Será que esses 2 minutos eu estou lá grudado na posição? Muitas vezes não tá. Você está no ontem, está no amanhã. Então, são 6 coisas que nós vamos trabalhar. Uma delas é isso que vocês estão vendo. E eu vejo muitos treinadores praticamente trabalhar só isso. Então, só isso é pouco. Por isso que, às vezes, o aluno tem dificuldade. A coisa é um pouco mais ampla. Se o aluno, só por isso aqui, ele conseguir ir, maravilha. Mas, geralmente, precisa de mais. Então, ó, cravada e descravada. E esse material, por que que eu trouxe esse material? Porque esse material é nosso, esse material é de graça, esse material eu vou postar lá. Vocês viram até que eu não postei muita coisa entre o primeiro e o segundo dia, que é muito pertinho, né, de terça para quinta. O que que nós vamos fazer agora? Eu vou fazer postagem onde vocês vão, vou fazer perguntas, né? Então vai ter o fórum agora valendo pontos. Então são 5 pontos para o fórum, nós vamos ter as perguntas, 5 pontos para o seminário. Então, dessa semana, agora de quinta até outra terça, a gente já vai ter atividades em cima da aula 1. Já deu tempo das pessoas assistirem o vídeo, quem não participou com a gente. Então, nesse espaço maior, eu vou postar lá e eu vou postar esse livro. Então, esse livro vocês podem utilizar. Eu só estou trazendo coisa de direito autoral livre ou cedido, né? No caso nosso aqui, a gente cede esse direito autoral. O livro Espírito da Abertura é meu, então por isso eu estou cedendo. E esse caso é uma parceria com o Clube Xadrez Online, por isso eu vou deixar lá também. Então, peças sobrecarregadas, interferência de linhas, ataque duplo, xeque descoberto, abertura de linhas, fraqueza da última fileira. Ah, professor, o aluno não sabe o que é fraqueza da última fileira. Pois é essa a nossa tarefa, mostrar para ele o que é, apresentar o que que é. Às vezes, até pelo nome, ele não sabe. Você falar assim, é mate do corredor, mate de gavetinha, mate do fundão, como trata lá no Xadrez Vitorioso, táticas. Seirawan e o Silma, eles falam, né, mate do fundão, né? Então, Zug Zwang, geralmente é bom a gente ter o lance, mas de repente tem hora que não é, né? Bloqueio ou liberação de uma casa, eliminação, expulsão de peças, bloqueio e captura de peça. Só esses temas são os mais utilizados e é o que ele trabalha no livro. Seguindo, agora essa fotinha, eu achei ela, só achei essa foto e pequenininha. Esse é um grande mestre do xadrez postal e ele fez um trabalho extraordinário, Maxim Bloch. Ele fez um trabalho extraordinário naquele material da Convecta. Hoje a gente utiliza o braço dela para celular, que é a Chess King, que é o CT-Art. Depois vocês vão falar o material que vocês usam, mas CT-Art é difícil alguém que não utilizou o CT-Art. Eu tenho o CT-Art 6.0, que é para computador, são 10.500 diagramas. Ele é legal porque ele tem temas, ele tem nível. No meu vai do nível 10 até o 180, são 10.500 diagramas. Mas tem um bem acessível, bem baratinho, que é para celular, que é o 4.0, são acho que 2.000 diagramas, algo assim. E a base do CT-Art é esse conteúdo dele, do Maxim Bloch. E é exatamente padrões, é encontrando padrões. O jeito que a escola da antiga União Soviética tratava a tática era padrões. Quando você pega, por exemplo, o Kotov meio que rasgou as cortinas, ele falou, é assim que a gente estuda xadrez. Ele lançou em 71 o Pense como Grande Mestre, em 73 o Jogue. Ele faleceu em 81, pelo menos a referência que eu tenho é que é 82 o terceiro dele, o Treino. Então isso dá uma trilogia, né? Isso estava em editora e foi lançado depois. Então, quando você pega, é sempre padrões. Padrão da estratégia. Ah, isso aqui é uma coluna aberta. Isso aqui é uma casa fraca. Padrões táticos. Então, isso é muito do xadrez da antiga União Soviética. E aí, isso aqui tem um sucesso enorme. Eu lembro, esse material, nós tivemos durante 16 anos, né, venda de material, nos últimos 5 apenas treinamento, que cresceu muito, então nós não vendemos mais material. Mas eu trabalhava aqui por volta de 600 livros, títulos. Aí eu lembro de ter ido no Aberto do Brasil. O Everaldo Matsuro, o grande mestre, falou: Olha, esse material aqui é muito bom, é um material do Bloch, eu utilizo com os meus alunos. Eu sei que a galera arrematou tudo que eu tinha do Bloch, foi um sucesso danado, porque o grande mestre recomendou esse material. Então, são os motivos de combinação, é a base lá do CT-Art. Então, quando vocês olham o CT-Art, aparece ele lá, Maxim Bloch. E tem livrinho também.
De livrinho, inclusive, por isso que eu tinha esse material. Eu comprei mais ou menos, sei lá, devia ser uns 500 livros. Não 500 títulos, 500 livros. Isso da Convecta, já é uma empresa antiga, ela é de 88. E aí eles me deram frete. Meu treino chegava, não chegava, não chegava. Falei, uai, mas essa empresa é grande, empresa séria, o que que acontece? Meses depois chegou em saco de batata. Eles mandaram por navio. Botaram os livros em saco de batata e chegou aquele monte de livro. Então, isso aqui veio nessa remessa. E isso aqui é o treinamento profissional. Se você falar assim, esses grandes mestres, esses caras que trabalham profissionalmente com xadrez, onde eles estudam a partir de tática? É enciclopédia de combinações. Eu cheguei a entrevistar aqui, inclusive em 2014, né? Essa Chess Informat, ela é de Belgrado, na Sérvia, e ela existe desde 66. Entrevistei o CEO deles, era um parceiro, inclusive, né? Vinha material de lá também para a gente vender. E ele conta que, na realidade, a Chess Informat era um produto único, que eram os informadores. Não sei se vocês lembram, eu lembro, quando ia para torneio, era uma bolsa de informador e outra bolsa de roupa lá atrás, quando não tinha celular, não tinha notebook. E olha só que coisa impressionante. Aqui, eles vão pegando, enciclopédia de abertura, pegou dessas partidas lá dos informadores e criou enciclopédia de abertura. Enciclopédia de meio jogo, enciclopédia de finais. Então, eu não tenho essa sexta edição, tem a quinta. Então, entre a quinta e sexta edição das publicações do Chess Informat, eles agregaram mais jogos, por isso, mais posições, por isso ficou ali atualizado. Então, o que que tem isso aqui? Veja a sacada super interessante. Tem estudo por temas. Então, tem lá, aniquilação da defesa, cravada. Isso a gente já está acostumado. Tem por nível. Então, bom, tem no CT Arte também. Mas tem a referência. A referência de quem jogou com as peças brancas, quem jogou com as peças pretas, qual foi o torneio e qual foi a data. E sabe uma coisa interessante que eles fazem? Às vezes, tinha um lance de tática, tinha uma sequência linda, mas que não foi jogado na partida. Isso está na análise. Aí que eles fazem, eles colocam line, colocam linha e deixa a posição. Ela veio de uma partida real, mas ela não aconteceu. Então tem posições que é de torneio e tem posição que da partida do torneio gerou um estudo aqui. Muito bacana isso aqui. Então os profissionais usam esse material. Esse aqui é um negócio evolucionário. É um método Woodpecker, um método pica-pau. Ô, professor. Mas que esquisito isso, são dois GMs aqui. Então, esse da direita, né, esse é o Hans e o outro é o Axel, esse de azulzinho. Ó, tá na roupinha dele, inclusive. O que que esses caras fizeram? Eles falaram, olha, você não precisa de quantidade. Uá, todos os treinadores trabalham com quantidade. Você vai vendo, sei lá, 100, 1.000, 10 mil, 50 mil exercícios de tática e aquilo. Vai gravando, a mente pega um diagrama parecido, compara com essa posição e gera outro. Isso aí é o que geralmente a gente faz. Esse cara fala, não precisa disso. Você precisa dos diagramas certos. Então, são 1.128 diagramas, 1.128 posições de estudo, mais ou menos assim, 20% nível básico, 70% nível intermediário, 10% nível avançado. Sempre tem um campeão mundial de brancas, ou de pretas, ou os dois, independente do resultado. Então, são partidas de qualidade. Puxa vida, tá interessante esse negócio. Tá, mas o que que tem de brilhante nisso? Bom, a qualidade desses estudos são extraordinários. E eles foram catalogando o que precisava para reforçar aqueles temas. Aí você pegou e estudou o livro. Sei lá, você gastou 6 meses para estudar esse livro. Aí você fala assim, e agora? Eu vou pegar qual? Aí o autor, né, os autores falam, não, você não vai pegar outro, você vai pegar o mesmo. Ah, o mesmo? É, só que você vai fazer na metade do tempo. Se você fez em 6 meses, você vai fazer em 3. Puxa, que interessante, eu vou fazer então de novo. E de fato, foi bem mais rápido, porque eu já tinha visto, revisitei alguma coisa que eu não lembrava ali, eu olhei e tal. Joia. De repente, você terminou. E agora, você vai de novo? É, para ir de novo. E agora você faz na metade do tempo. Na metade, até que vai chegar... No momento, você vai fazer em um dia. Você vai fazer os 1.128 num dia. E aí eles acham que você está preparado. Qualquer posição que acontecer, com os diagramas certos, com os modelos que eles te deram ali,
você consegue achar o lance bom. E aqui está a Bíblia do xadrez. Muitos treinadores devem usar esse material. Foi a primeira compra online que eu fiz. Estava jogando um torneio em Brasília, 98, na casa de um amigo, o Rodrigo Tardioli. Ele falou: olha, esse livro meu aqui é muito bom, você comprou. Comprou nos Estados Unidos, você compra e, inclusive, tem um frete mais acessível, um frete por navio. Lá vai eu de novo, navio. E aí chegou, depois, sei lá, de uns meses, chegou esse livro. É um livrão, né? Tem uma versão menor, tem até possibilidade aí de. Tem arquivos digitais disso. Então, foi o treinamento que as irmãs Polgar, elas fizeram. A Judite, né? A melhor jogadora do mundo de todos os tempos, teve top 10 ali do absoluto. Já aposentou? Aposentou aos 36. Você tem. A Susan Polgar, né, que trabalha na Universidade dos Estados Unidos, Departamento de Xadrez, fazendo treinamento, inclusive o nosso GM Diamante treinou lá. A Susan, que é a mestre internacional, esteve aqui no Brasil até, eu lembro de ter jogado um torneio em Paranaguá 94, tinha acabado o Mundial, depois teve um aberto. E depois um brasileiro de jovens, foram três eventos seguidos. E ela esteve aqui e ficou ali segundo, terceiro. Isso em 94, um brasileiro, um mundial juvenil no Brasil. E então chegaram a um nível extraordinário, são famosas, né? Inclusive foi até um experimento que o pai, o Lázaro, fez, ela estudava em casa, o homeschooling. Então, o homeschooling, você pega as matérias que você tem, né? O pai, ele estudou determinadas matérias, essa é a formação dele, ele dá aquelas matérias. A mãe, com aquela formação das matérias e complementa com outros professores. Então, o xadrez foi um experimento. A ideia era, se eu colocar um treinamento, como acontece com o xadrez masculino, para as minhas meninas, até onde elas chegam? Para vocês terem ideia, no caso da Judite, ficou ali cerca de 30 anos o Bob Fischer como o grande mestre mais jovem de todos os tempos. Então, ele nasceu em 43, 58, ele aos 15 anos ele se tornou GM. E 30 anos depois, esse recorde caiu com a Judite. A Judite, algum tempo também, com 15 anos, mas um pouquinho mais jovem, ela bate esse recorde. Foi um sucesso danado. E por que que eu estou falando isso? Porque isso aqui, na parte de tática, pelo menos o que a gente sabe, é que elas passaram por esses exercícios. Então, esses 5.334, aqui tem um negócio curioso, que depois, quando você abre o livro, tem mais um. Aí eu brinco com os alunos, que é 5.334 mais um. Os 5.334 deve ser fácil de fazer. O problema é esse mais um. Por que que ele colocou esse mais um? Deve ser o diagrama mais difícil de todos. Deve ser mais difícil fazer esse mais um que 5.334. Então, aqui a gente finaliza essa primeira parte. Vou abrir agora um tabuleiro, aí vocês vão ficar felizes. Ô, professor, finalmente, agora a gente vai para o tabuleiro. Que beleza. Já vai aparecer para vocês. Nós vamos abrir nessa primeira fase aqui para perguntas. Então, tá aí o tabuleiro. Vamos lá. Nessa introdução que eu fiz aqui, a tática, vocês podem perguntar de material, seja desse que eu falei ou algum outro material, e depois a gente segue aqui com a parte prática. Como é que a gente vai trabalhar com os alunos? Que ferramentas que a gente tem? Então, tá aberto aí. Quem quiser fazer pergunta dessa primeira parte, vamos lá. Professor, Opa, pode perguntar. esse Tudo diagrama aí bem? é do livro já. Esse eu conheço. Esse diagrama? É do livro de Lázaro, É do Power System, exatamente. É o diagrama né? número É, 1 de lá. eu lembrei agora. Já vi que você já estudou, estou com os alunos. Muito bom. Eu tenho usado esse material. É excelente na formação, né? Já já a gente vai ver por quê. Eu vou colocar a relação aqui. É desafiante para eles. Isso, os 306 primeiros diagramas é tudo de mate 1. E vocês vão ver a ideia como foi construído esse mate 1. Não é qualquer diagrama de mate 1 que foi colocado aleatório. Vocês vão entender por que são esses diagramas. Muito bom. Mais pergunta? Professor, esse livro que você falou que você fez a parceria. Mudou.
Mutou o microfone. Ó, tá mudo, ativa aí, pode perguntar. Vamos lá. O microfone dela ficou mudo, professor, eu não sei por quê. Ah, acho que ela tá voltando agora. Nossa, desculpa, bugou aqui meu celular. Tá bom, beleza, pode perguntar. É, se aquele livro que você falou que foi uma parceria com um professor, que esse autor já até faleceu, ele vai ser disponibilizado pra gente já? Exato, isso. Hoje, já mais tarde, né, quando terminar o expediente aqui, eu vou fazer novas postagens. Agora, vocês se preparam, porque daqui até terça vai ter um tempinho maior, é onde eu vou acelerar as postagens. Coloquei muito material de início, a galera ficou até assustada. Nossa senhora, que eu já coloquei 7 e-books lá de início, já fiz um monte de postagem. Então, de terça para quinta, nós tivemos aí só um intervalo de um dia. O pessoal, muitos nem viram o vídeo, e agora a gente já tem um tempinho, né, de quinta para terça para fazer isso. Então, vai estar lá o livro em PDF e vai estar também em PGN. Vocês vão ter igualzinho aqui, ó. Se quiser trabalhar online, também vocês conseguem. O PDF vocês podem imprimir, né? Porque esse livro está esgotado, vocês não acham ele mais. E nessa parceria que nós fizemos, inclusive, foi um negócio muito bonito, muito bacana. Ele já esteve aqui um monte de vezes, ele ficou hospedado em casa, ele ligava quase toda semana, a gente conversava muito, era um grande amigo. E eu trouxe ele, trabalhei no clube aqui 17 anos, trouxe ele, ele deu palestra no clube, ele deu simultânea lá para a gente e participou de um torneio. Foi um fim de semana muito bacana, ficou hospedado em casa para esse evento específico, onde o tema era exatamente o livro dele. Então, o livro dele, ó, a palestra foi de tática, e como um grande conhecedor de tática, e ele poderia falar de tantas outras coisas, ele foi campeão brasileiro, mestre nacional, esteve em Olimpíada e representando o Brasil, mas ele falou de tática exatamente por conta do livro. Então, esse livro, ele está rodando pela internet, inclusive a introdução dele consta lá que a gente, né, que preparou esse conteúdo. Então, pode ficar tranquilo que vai estar lá no material de apoio. Então, agora ter aula 2, material de apoio, igual eu fiz com a aula 1. Aula 2, material de apoio. Então, nós vamos ter 2 arquivos. Esse arquivo de PGN nem foi eu que fiz até, eu tinha feito outro. Aí, um dos leitores do Clube de Xadrez Online falou, olha, eu quis estudar o livro e achei mais fácil trabalhar aqui com os PGNs. Então, eu construí, igual você fez lá o PDF, eu construí. Então, agora, está junto o trabalho que eu fiz com o PGN, que fica bem prático também. Né? Beleza? Tá certo. Mais perguntas? Obrigada. Legal. Então, mais tarde, é só acessar lá que vai estar. Comece, com relação à tática, né, e golpes táticos, tem alguma diferença na nomenclatura aí, no uso prático? Não, a tática, é a mesma no coisa? Caso, seria, imagina um domínio, assim, a coisa maior, tá lá, tática. Aí você vê combinação, faz parte de um pilar tática. Golpes táticos, faz parte de um pilar tática, ou seja, são associações a esse tema maior tática. Jogador, por exemplo, tático combinatório, que é um estilo, mas faz parte de algo maior chamado tática. Como se a tática fosse a família e você tivesse ali os outros membros. Ok. Posso seguir? Estou achando que a galera está querendo ver lance aqui no tabuleiro. Gerson. Eita coisa. Opa! Tudo bem? É o Cássio, boa noite. Tudo jóia? Beleza! Boa noite a todos e a todas. Cara, eu acho que eu tenho um problema, porque muitas das coisas que você falou, eu tenho não em software, mas eu tenho em livro. Uhum. O do Chess Informante, eu tenho aquela enciclopédia de xadrez ou de combinações. Perfeito. Que é o mesmo, acho que é a 5ª edição, pelo menos que eu saiba. É, que eu tenho. Exato. Uma branquinha. Isso. E aí eu tenho outros dois que você deve conhecer. Eu não sei se eu consigo mostrar para você, porque eu tenho uma... Eu fico brigando aqui, mas eu vou tirar foto deles. Que os dois são daquela editora Think Publisher.
que acho que são do Romain Edouard. Um, tá, mas isso é livro? Você está com o livro? São dois livros. Ah, é só, só contar aí para a gente que a gente vê. É, um deles é do Ivan Sokolov, que é sobre estratégias de meio jogo. Tá. É um livro bem interessante, muito interessante, e ele pega temas estratégicos para apresentar. Muito bom. E o outro é esse do Eduardo, é um treinamento de cálculo. São vários tomos, né? E também separados por temas, que eu acho que é o conceito hoje moderno de análise, né? Não é estudar, calcular um monte de coisa, calcular sobre determinados temas, é o que você já comentou e que acho que a grande maioria faz isso. Exato. O que eu vejo é muitos livros, né, com, como você mostrou lá, 1.000 e tantos, 5.000, etc. Eu estou cada vez mais convencido que, dependendo do nível que você quer atingir, o que você quer colocar, não adianta você ter todos os livros. Você tem que ter alguns livros e devorá-los, né? Fantástica, só que ela só pega poeira. Né? Então, você tem que fazer, na minha concepção, as escolhas mais adequadas, as escolhas mais certas. Né? Uma grande biblioteca não garante um grande jogador. Né? Um grande jogador se faz por outros elementos. E mesmo uma quantidade grande de estudo, esse estudo tem que ser direcionado, por exemplo, vamos imaginar a estratégia. Você tem muitos livros bons de estratégia, como a gente tem de tática, mas tem o livro certo. Eu lembro que isso eu vou falar mais para vocês no próximo encontro, mas eu lembro que quando eu comecei o xadrez, aí os caras abanavam a mão assim, olha, xadrez é estratégia. O Sun Ye, nosso segundo grande mestre, 7 vezes campeão brasileiro, grande referência do xadrez nacional, e aí ficava com o zoião assim, aberto, e chacoalhando os braços, você tem que estudar isso, gente. Você tem que estudar, o cara foi medalha de ouro Olimpíada, e ele aí fazia assim, ele estudou 10 vezes o Estratégia Moderna, 10 vezes, aí quando eu abri lá na, né, Estratégia Moderna, cara, eu não consegui entender quase nada, o meu nível não estava ao alcance. É o livro mais conhecido de estratégia, uma grande referência, mas eu tenho que estar no nível desse livro. Ele é bom, mas às vezes não é para o nível que eu estou. Por exemplo, se você pegar um xadrez vitorioso e estratégias, te coloca na condição de ler o Estratégia Moderna. E após, por exemplo, eu lembro quando fui para São Paulo, fiquei 4 dias, inclusive uma das bibliotecas mais maiores que eu já vi aqui na minha cidade, tem um amigo do Banco do Brasil, o Erlon Braghini, tem cerca de 4 mil títulos de livros, todos originais, tudo de xadrez, uma grande coleção. Do Hermann Claudius, eu não lembro a época, devia ter uns 2.500, alguma coisa assim, mas nossa, até que é fabulosa. E ele fez a revisão do Espírito da Abertura e os 30 capítulos, fiquei lá 4 dias hospedado na casa dele e nós fomos fazendo ali capítulo a capítulo. Ele falou o seguinte: Gerson, você já leu Os Segredos da Moderna Estratégia, que é do John Watson? Eu falei, não li. Ele falou, cara, esse livro não tem jeito de não ler, você tem que ler, isso é importante. Mas veja como é uma sequência. Xadrez vitorioso, estratégias. Silma e Seyralman. Beleza, depois você pega o Pachman. Depois você chega lá nesse que eu citei. Então, os três são bons e tantos outros são bons, mas tem o livro certo para o seu nível. É difícil a gente ver um livro muito ruim. Sabe por quê? Eu gastei para o Espírito da Abertura 5 anos, depois mais, né, que eu falei a outra aula, depois mais 6 meses. Cara, você fica perdendo, livro não ganha dinheiro. Não sei se vocês sabem, mas é 5%, né? É 10%, eu fiquei com 5%. Então, quando você fecha com uma editora, ela te dá 10%. E 5%, no caso, eram 2 autores. Então, é uma realização pessoal, não é questão de dinheiro. Então, é difícil achar um livro muito ruim, muito, muito, muito. Porque é muito tempo lá para o sujeito fazer, ainda que ele faça ali mais lambão, faça rápido, não dá dinheiro. E então, geralmente algo assim para você
gera um pouco de autoridade, né? Você atende algo aí, até de ego, né? Legal, publicar, tá numa editora. Eu lembro, tava com a família, Ribeirão Preto aqui, fica do lado, cerca de 100 quilômetros, fomos um shopping grandão lá, uma editora grande, e eu tô passando sessão de esportes. Aí, de repente, eu olho lá um livro meu. Aí eu chamo a família, olha que beleza, meu livro e tal, né? Então, também tem essa questão do ego. Agora, dinheiro não ganha com isso, né? Beleza, mais perguntas? Então, é o livro certo, Cássio, é o livro certo para o nível que você está. Os livros são bons, né? Posso seguir? Estou achando que não tem mais perguntinha agora. Vamos lá. Então, ó, isso aqui, vou dar uns modelos para vocês dessa questão de como se aplica isso. Então, vamos lá. Primeira coisa, vou colocar aqui do lado algo para a gente refletir. Então, ó, nós estamos falando de um pilar que é o pilar tática. Beleza. Agora, eu vou colocar quatro coisas que são da técnica. Poxa, professor, quatro coisas da técnica? O que que seria? O que que você vai colocar aí para a gente? Então, vamos lá. Ó, existe algo ligado ao ataque e defesa. Então, isso aqui é antes desse detalhe de estar cravadinha, pé sobrecarregada, bloqueio, interferência. Um ataque simples. Você, na tática, tem que ver o que que o adversário está ameaçando. Você tem que ver o que que você pode ameaçar. Como é que você defende, como é que você ataca. Ataque e defesa, ali é algo direto. Cálculo simples. Beleza. Em seguida, a gente fala visão, né? Visão de tabuleiro. Visão de tabuleiro. Mas na realidade seria visualização. Mas o comum é a galera falar visão de tabuleiro. Aqui a gente tem uma conexão. Conexão das peças. Nós vamos ver isso agora nesse diagrama. Aí você tem aqui, entra. A gente falava elementos da tática, temas da tática. Hoje, por causa desse livro do Bloch, fala-se motivos táticos, né? Ficou meio consolidado. Olha, estuda os motivos táticos. Motivos combinatórios. E aqui, como se fosse o elemento 5, o ego é o extratabuleiro. Isso aqui a gente tem o foco. Foco é algo que está ligado à atenção. Bom, então, veja, aquilo que a gente estava falando há pouco, daqueles livros que é importante e tal, ainda está aqui, né? Ó, eu vou ter que construir com o meu aluno uma ponte para eu chegar aqui, porque é só o 4. E o que que seria essa conexão das peças? Como é que o aluno vai entender isso? Visão de tabuleiro, como é que ele vai entender isso? Ataque e defesa. Então, eu vou colocar alguns diagramas para ficar mais claro isso, tá bom? Depois eu vou falar de ego, vou falar de foco e de atenção também. Então, vamos lá. Essa posição eu passaria para o aluno e falaria para ele assim: olha, as brancas vão jogar e nós vamos dar mate um lance. Ele vai olhar e tal, ele vai lá. Nossa, professor, assim isso aqui. Beleza. Mas o que que de ganho cognitivo esse aluno vai ter com um diagrama desse? Então vamos lá. Primeira coisa. Eu disse para ele que é mate. Se é mate, todo diagrama de mate ele vai olhar primeiro o rei. Pronto. Então, ah, é mate. Onde está o rei do adversário? Está lá. Então eu vou em cima desse rei. Quais peças eu posso contar para gerar esse ataque? No caso do uso, os peões aqui não, o rei não. Então agora já estou lidando com a questão da conexão, da coordenação das peças. Uma dama ligada, conectada ali ao bispo para um objetivo comum. Que objetivo comum? O que o professor falou, o tio falou que tem que dar mate. Pronto. Legal. Visão de tabuleiro. Vou fazer aquela divisão que eu tinha mostrado para vocês lá na abertura. Eu gosto desta divisão aqui, que fica muito fácil para o aluno entender as manobras que eu vou fazer. Então, veja, dividi o meu lado em três. Vou dividir o outro lado também em três. Então, são seis partes por onde as peças vão trabalhar. Veja essa questão que eu vou falar agora da visão de tabuleiro. Uma peça, ó, que está na ala do rei do adversário, se conecta a uma peça que está na ala da dama minha. Por isso é visão de tabuleiro e conexão de peça.
E a questão do ataque e defesa, que é o primeiro que eu falei lá, ó. Porque quando eu atacar, eu tenho que ter uma defesa. E observa, isso aqui vai ser uma constância. Fala para o aluno, ó, regra geral, menino e menina, regra geral. A peça que é mais fortona, coloca ela na frente. A peça que tiver um poder menor, ela vai ser apoiadora. Porque você faz um estrago maior com a peça que vale mais, que vai pressionar mais o adversário, e a outra vai ser apoiadora. Então, isso é uma tendência nas posições. Beleza, passou esse diagrama, ele fez, aí você botou o próximo diagrama. E aí você vai perguntar, talvez venha essa pergunta, já vou adiantando agora. É melhor por livro ou é melhor em formato digital, professor? Que a gente aperta o botãozinho e vem o próximo. Por livro, o problema do livro é que se você for montar, imagina, eu pego essa posição anterior e vou montar essa posição. Aí, às vezes você faz 2, 3 diagramas no tempo que você montaria. Também você pode fazer pelo livro sem montar, você pode fazer direto. Ok. Então, é mais uma questão de adaptação. Eu lembro, esse menino, inclusive, deixou o xadrez competitivo, ele foi para o ITA, inclusive já terminou o ITA, ficou lá os 5 anos, hoje está mercado financeiro, é o campeão estadual mais jovem de todos os tempos aqui do meu estado, ele ganhou com 14 anos, o GM Ivan Barbosa tinha batido o recorde do mestre nacional Wellington Rocha, que tinha ganho com 17, ele ganhou o Evandro com 15 e esse menino ganhou com 14. Esse menino, quando a gente ia fazer aula, ele foi campeão brasileiro de categoria várias vezes, é um menino muito forte, mas aí depois tomou outro rumo a vida dele. Quando a gente ia fazer aula presencial, e no Clube Xadrez havia vários computadores e uma mesa, claro, que a gente estudava, quando a gente ia para a parte prática, professor, eu não posso jogar com você, você fica naquele computador, eu nesse... Mas, João Paulo, tá aqui, ó, o tabuleiro, o reloginho e tal, mas não tem pré-move, né? Então, quando a gente vai, olha só a adaptação dele para o digital, a mente dele já era digital, né? Então, esses alunos mais novos, eles adoram diagramas assim, que só aperta o botãozinho e vai para o próximo, para o próximo, para o próximo. Eu, por exemplo, nasci no livro. Final da década de 80 era livro. E aí, hoje eu faço isso, às vezes, domingo à tarde. Minha esposa prepara um lanchinho, boto lá na mesa o tabuleiro, coloco as peças. É um ritual até. Aí mexo lá nas pecinhas, fico vocês passando uma partida. É um prazer enorme. Mas não rende tanto o estudo. Então, se a gente conseguir adaptar para o digital, é mais fácil, porque você aperta um botãozinho do celular ali, próximo, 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 né? Então, aqui, ó, vamos para o outro. Então, entre o livro e esse formato digital, o formato digital rende mais, você vê mais diagramas. Veja, cadê o bispo que eu contava para dar mate? Eu falei para a mão, né? Mate de novo. Aí ele olhou o rei e ele vai ver as peças que ele pode contar. Ele viu a dama, ele viu o cavalo, mas não viu o bispo, porque ele, o primeiro padrão que ele construiu, né, foi dama e bispo, no diagrama anterior. Esse aqui é o poker system. Então, são diagramas já preparados, né? Totalmente voltados ali a uma pedagogia eficiente para você construir posições que, quando acontecesse numa partida de verdade, e olha que está isolado, né? Está só mostrando isso aqui. Numa partida está cheio de peças, você tem que achar ali no meio. Então, primeiro você isola, depois você junta, é o integral. Já discutimos isso na aula passada. Mas ele tem um cavalo. E quem que é o atacante? De novo, a dama. Então, a peça que vale mais, apoiado pelo cavalo, você vai lá. O que que cumpriu aqui? Ataque e defesa, porque ele tinha que ver o ataque, mais uma defesa. Visão de tabuleiro, está tudo em um campo só, foi mais fácil. O bispo estava lá do outro lado. A conexão das peças agora é cavalo e dama. E motivo tático? Ainda não tem, mate 1, né? Vamos lá. Vou colocar o próximo. Uai, o cavalo agora não ajuda, o cavalo está longe, não tem bispo. Opa, mas tem o peão. Aí ele vê o rei de novo, ele vê a dama, e aí ele junta aqui e dá um mate. Está vendo como vai sendo construída essa percepção? Isso é só o ataque. Tá, depois eu vou mostrar para vocês como que a gente... Eu faço demais isso aqui, especialmente em cálculo de curto prazo. Você faz o ataque, você usa o mesmo diagrama para o aluno fazer a defesa. Agora você já sabe como é que
A gente vai ganhar sempre, professor. Então, agora eu vou inverter. Se fosse você do outro lado, desse que levou mate, como você defende? Aí você treina as duas coisas, você treina ataque e defesa. O que observa? Nós somos muito preparados para ataque, pouquíssimo preparado para defesa. Até porque a natureza do xadrez é mais de ataque, né? Xeque-mate. Então, a gente prepara muito o ataque. O aluno perde muitas partidas, defesa simples até. Aí você tem um campeão mundial, como o Petrosian, que praticamente fez a sua carreira com técnica defensiva. Quer dizer, a defesa também ganha. Não é problema você defender, desde que você tenha a técnica para isso. É que a técnica que a gente prepara o aluno é para o ataque. É muito mais vistoso, é muito mais interessante, mas o jogo não fica completo. Aqui, ué, o aluno olha, professor de Deus, não tem dama. O meu padrão de dama caiu por terra. Ele vai ter que aprender um novo padrão. Qual que é agora? Ah, um ataque horizontal, um ataque vertical e conta com o peãozinho para impedir casa de fogo. Então, só tem uma certa. E aqui já está fazendo um cálculo simples também, né? Quando a gente estuda o cálculo, isso vai ser lá na nossa última aula, nós temos os lances candidatos. Então, aqui tem candidato 1, candidato 2. Qual que vai ser o certo, né? Já tem um pouquinho de cálculo ali. Vamos para o seguinte. Aqui não tem dama. Mas agora ele pega um padrão. Olha como o livro é muito bem construído. E por que que precisa ser desse jeito? É como se fosse um primeiro ano de escola. Eu vou passar mate em 2 já já. Nesse mate em 2, aqui, por exemplo, o Laszlo Polgár acha que são 306 diagramas. Então, por volta de 300 diagramas, ele acha que é uma base boa para o nosso aluno já fazer o mate em 2. Porque ele precisa desses primeiros padrões para juntar e ter força técnica suficiente para entender o 2. Já já eu vou colocar o 2 lá para ficar claro isso. Então, essa construção ideal de conhecimento que é importante para o nosso aluno, mas não ficar preso só na parte tática. E a questão do ego e foco e atenção também, ó. O ego, por exemplo, é não ver a defesa dele, estou só vendo o meu ataque. O foco e atenção, nossa, distraí, professor, perdi a peça, estava pensando outra coisa. Tem prova de matemática amanhã. Se for um aluno adolescente, briguei com a namorada, que a menina brigou com o namorado, minha cabeça não está... Perdeu o foco, perdeu a atenção, e aí o xadrez precisa estar focado ali, precisa estar grudado, né? Vou passar mais um, olha que legal. Esse agora era um bispo de casa escura, esse também é de casa escura, só que a gente atacava pela coluna H, agora é G, mas o padrão se mantém. Ó. Agora já não é de casa escura, é de casa clara. Mas o padrão se mantém. Agora não tem bispo, mas tem o cavalo. E observa, a peça maior sempre foi a peça atacante. Ó. Todos que nós ganhamos, se você compara uma peça com a outra, o que fez o ganho, de fato, foi a peça maior. Então, isso aí já é uma dica que a gente dá para o aluno. Na hora de você construir um ataque, imagine fazendo o ataque com a peça maior. Geralmente, dá certo. Bom, agora eu vou fechar isso aqui e vou colocar um mate em 2. Vocês viram que não teve tema, né? Tema, cadê cravadinha? Cadê peça sobrecarregada? Esses temas que a gente está habituado, não teve. Agora, eu vou limpar aí, né, essas letrinhas e vou abrir aqui para vocês. Vamos lá. O mate em 2. Então, vamos lá. Isso aqui, como numa escolinha, cumpriu o primeiro ano, vai aparecer agora. Pronto, tá lá. Aí. Cumpriu o primeiro ano, a criança entrou no segundo ano da tática. Então, em tese, você já fez um trabalho bom com ela, para que no segundo ano ela consiga fazer as coisas de segundo ano. Se aqui é um mate em 2, tem qualidades no jogo do aluno que ele tem que ter absorvido, senão ele não consegue fazer. Por exemplo, como é que eu passo essa posição para o aluno? Ele vai olhar e fala, nossa, eu estudei o mate, tinha um mate de fraqueza de oitava lá, né? Aquele mate que ele viu nas posições lá do Polgár System, houve muitas posições, se ele fizer os 306 diagramas, ele vai ver isso. Mas fala, nossa senhora, tem um cavalinho na frente. Então, joga esse cavalo fora. Aí vem as jogadas candidatas. Então, surge na mente dele, eu tenho que chegar com a dama em E8. Porque ele já aprendeu o primeiro padrão, que foi o mate lá.
Só que tem alguém atrapalhando. Aí ele vai e candidata uma. Ih, mas o bispo toma e defende. Candidata duas. Opa, aqui deu certo. Aí toma e dá mate. Tá vendo? Se você não tiver o primeiro padrão, como se fosse um primeiro ano, você não deslancha no segundo ano. Você precisa de uma base. Então, por isso essa ordem. Eu vou depois abrir o Tias Tempo, que é onde eu gosto muito, porque tem o Tias Tempo, além de ser de graça, tem mais de 100 mil diagramas, né? Essa sessão deles lá, né? É pago, mas para tática não é. A gente pode indicar para os alunos, é só botar fazer uma continha lá, bota o e-mail e coloca um nick e pronto. Depois eu vou abrir e mostrar. Lá funciona como um algoritmo. Então você tem o mate 1, mate 2, mate 3, vai até o 9. Geralmente eu faço até o 4 com os alunos. Tem uns que faz 50, faz 100, faz 200. Então você entra lá, tem 5 mil, 6 mil diagramas. Mas olha o detalhe. Primeiro que você coloca básico, intermediário e avançado. Isso é interessante, porque já tem níveis diferentes, apesar de ser mate 1, em 2, em 3, em 4. E sabe de uma coisa? Ele te dá um rating. Começa com 1.500. Vocês vão ver até nas posições diferentes que eu colocar, porque eu trabalho com os alunos lá. Tem 1.200, tem 1.300, às vezes tem tá acima. Depende do aluno que eu estou trabalhando. E aí, o que que acontece? Você errou o diagrama, é um algoritmo. Ele te dá um mais fácil. Você acertou, ele te dá um mais difícil. Olha que bacana. E se você errou, ele te dá o tema. Aqui era o tema da cravada, você não viu. Fica verdinho lá. O que que você faz? Você... Cravada, não sei o que que é cravada. Eu aperto no verdinho, abre uma outra telinha. Ele olha a parte cognitiva ali, né, de aprendizado, a coisa pedagógica, a didática, mas está muito boa nesse Tias Tempo. Eu gosto muito, porque já abre uma outra janelinha, tem um conceito, tem um diagrama e como é que é a cravadinha. Fantástico. Então, beleza. Observa, nessa posição, o que que ele vai buscar? Ele vai correr atrás de tema. Fraqueza de oitava. Beleza, um tema. Eliminação de defesa? Não. Abertura de linhas? Opa, abertura de linhas. Legal, porque lá no Segal, naquele livro, a gente viu os temas, passamos os temas com o aluno. Ele já aprendeu os temas. Então, vai ter um lá que é liberação de espaço, vai ter abertura de linhas. Lembrando que linha do xadrez, né, vertical, horizontal e diagonal, por onde andam as peças, né, igual linha de caderno, que é horizontal. Então, aqui, pronto. Aí ele já dá um mate, mas ele trabalhou com temas. Viu que no 2 já tem temas. Teve coordenação de peças? Teve. Teve ataque e defesa? Teve. Teve visão de tabuleiro? Teve. Porque se eu dividir em 6 aqui, ó, ele vai dar um mate lá, já é na área do rei. Aqui foi numa área central do adversário. E eu estou numa área central minha, né? Coluna do centro, D e E minha. Aqui, D e E dele, mais... ala do rei. Então, houve a exploração desses quadrantes. E aqui, na quarta-feira, eu trabalho com um grupo de 10 alunos deficientes visuais. São 10 alunos cegos. Aí você fala assim, ué, mas o aluno deficiente visual, ele consegue fazer também aula online? Não só consegue, esses alunos, eles estão fazendo, não é para ficarem bons de xadrez, eles estão fazendo para ser multiplicadores. Olha só o desafio. Entra 10 na sala e são os 10, né, deficientes visuais e os 10 para ensinar outras pessoas. Agora, eu citei isso por um motivo. Nós, que temos a visão perfeita, nós vemos o tabuleiro a 64 casas, mas no processo de cálculo é igual o aluno deficiente. É. A mente, tanto é que se você tentar jogar cegas, a sua visão, ela não aparece em 64 casas. Pelo menos quando você tenta calcular, se calcula por partes. O aluno deficiente visual também é assim. Só que ele vai tateando ali, né? Mas se ele for fazer com a mente, ele vai pegar esse quadrante e vai identificar o que tem. Aí depois a mente dele sai dali, vai, por exemplo, para a ala da dama e o que tem. A nossa mente também é assim. No nosso processo de cálculo é por partes. A gente não consegue fazer o todo. E por partes, você não consegue ver as 6 partes de uma vez. Quando a gente estuda Suzana Herculano, né, que é neurocientista, muito famosa no Brasil, Pedro Calabresi, também neurocientista, muito famoso,
Tem um canal ali, tá, já por volta de 2 milhões, indo para 2 milhões, e são muito claros ao falar disso. Que se você está no ponto A e for para o ponto B, você perdeu o A. Esse negócio que a gente consegue distribuir atenção sobre vários pontos ao mesmo tempo, não tem. A neurociência já diz que não tem. Isso aí já entrou nessa lenda urbana, essas coisas mais assim de senso comum. Como é que se dá o processo? Aí aquilo que faz isso bem, ele faz a passagem bem. Então, por exemplo, alguém que abriu várias janelinhas, o jovem, né? Ele consegue manusear um monte de janelinhas. Mas se ele tem 10 janelinhas abertas, quando ele passar de uma para outra, ele já perdeu o contato com aquela anterior. Então, é a passagem, né? Porque eles são muito rápidos, é uma mente extremamente ativa, aguçada, eles conseguem fazer mais rápido. Então, a gente em xadrez, se eu estou aqui, eu estou aqui. Aí eu tenho que fixar aqui. Se eu estou de cá, eu estou de cá. A minha mente vem para cá. E por isso que eu tenho que fazer, a gente chama de recálculo, nós vamos ver lá ainda no último dia, eu faço cálculo, depois tem que fazer um recálculo. Porque às vezes eu estou calculando, eu gosto muito de logística. Logística trabalha com plano A, B e C. Então, se o A não der certo, você tem o B. Se o B não der certo, ou seja, às vezes a gente não tem nem o plano A, né? A logística já trabalha com A, B e C. Então, o que que acontece? Você, quando faz essa passagem, e aí você define o lance, aí você olha só aquele lance, de novo, chama recálculo. Bom, isso não está escrito em lugar nenhum. Eu dei esse nome para trabalhar aqui com os alunos. Que quando você faz tudo, eu via que os alunos de vez em quando furavam alguma coisa de cálculo, agora nós vamos criar mais um item, recálculo. Eu trabalho com 5 itens até ele chegar no algoritmo. Mas isso a gente vai ver um pouquinho mais para frente. E a mesma coisa, vou passando aqui, depois eu vou botar o 3 e aí vou abrir as ferramentas. Então, fiz essa parte introdutória aqui, né, de como que eu acho que deva ser feito, não ficar só nos temas, o negócio é um pouco mais amplo, o negócio é um pouco maior. E aqui, por exemplo, o aluno olha, falou, puxa vida, pode ter problema de oitava. É. Uai, essa torre ela está sobrecarregada, porque ela defende aqui, ela defende aqui. Essa sobrecarregada, ela pode ser casa e casa. Ela tem duas missões, defende casa e defende casa. Ela pode ser sobrecarregada por causa de casa a casa. Ela pode ser sobrecarregada por conta de peça, peça a peça. Ou pode ser misto. De um lado está a peça, do outro lado está a casa. Aqui, no caso, essa peça está sobrecarregada com peça a peça, né? Peça, peça. O que que eu faço então? O aluno vai fazer o desvio da defesa. Toda peça sobrecarregada eu só ganho desviando. Papai mandou você ir lá no mercado. A mamãe mandou ir lá na farmácia ao mesmo tempo. Não tem jeito. Você está sobrecarregado para fazer a mesma coisa ao mesmo tempo. Não tem jeito. Então vai desviar uma dessas funções. Ou vai no mercado ou vai na farmácia, que é o que acontece aqui. Ou vai tomar dama ou vai proteger lá. Se tomar a dama, né, que é forçado, porque vai se não leva mate em G7, toma e já perdeu também. Mas veja, ó, essa resolução. Se o aluno, e ele passou por isso, se ele fez aquela introdução lá com mate 1, ele já fez um monte de diagrama de torre aqui. Quando ele olha essa posição, isso desaparece, essa peça desaparece da mente dele. Porque ele já vai conectar com isso aqui. Nossa, eu jogo dama E5, desvio da defesa, peça sobrecarregada, fraqueza da oitava. Tá vendo? Os padrões são construídos assim. Agora, um exemplo, vou colocar como que eu falo para os alunos, o que que seria um padrão, para ficar mais claro. Eu gosto muito de analogia. Quando você usa símbolos assim, fica mais fácil para o aluno gravar. Eu fiquei muito tempo em escola, clube. Fiquei cerca de 20 anos, teve um período até que o pessoal achava que eu era maluco, que eu fazia 1.600 quilômetros de carro para poder cobrir 6 cidades. Porque o professor de matemática fica numa escola só e a grade dele toda cheia. Eu estou na divisa aqui com Minas-São Paulo, fazia 4 do estado de São Paulo e 2 de Minas. Aí, às vezes, era um clube à noite, era uma faculdade, às vezes ali que tinha, como Bebedouro e Barretos, né, que tinha escola. Colégio, aí você fazia o colégio, abria um horário também para estudante de universidade e tal. Bom, variado. E aí,
seis cidades, passava quase um dia no carro. Depois fui migrando até ficar só com lá. Então, eu ainda visito escola, gosto muito, mas só para projetos. Então, antes da pandemia, eu estava em Serra, Espírito Santo, fazendo projeto do governo federal. Fui lá 4 vezes, então você vai, tem os professores, e aí você vai dar capacitação e tal. Uma dessas capacitações que eu estava fazendo, eu fui aqui em Minas mesmo, para o governo de Minas. Então, eu peguei, dei aula aqui até a noite e fui. Peguei uma MG boa aqui, depois cheguei uma BR, e de repente, faltando 60 quilômetros para poder chegar, já mais à noite ali, estava chovendo, uma estrada menor, nunca tinha passado por ali, passou um caminhão ali de transportador, um caminhão de mudança, eu falei, esse caminhão deve fazer esse trajeto aqui direto. E eu fiquei, acho que o caminhão achou que eu ia assaltar ele, né? Fiquei atrás dele até chegar na outra cidade. Aquele farolzão, aí tinha uma descida, de longe eu via que tinha uma descida. Tinha uma subida, de longe eu via. Ele ia para a direita, eu via que tinha uma curva à direita. Para a esquerda, o que que ele foi? Ele foi o meu padrão, ele foi a minha tag, a minha referência. No xadrez é isso. O xadrez a gente tem o nosso caminhãozinho. Esse caminhãozinho com farol, o farolzinho aponta para onde vai. O apontar para onde vai é o tema. Então, este tema é o tema que... Mas, professor, mas tem 3 faróis, então, porque tinha aqui 3 temas, mas você pode ver que tem um tema dominante. Qual que é o tema dominante aqui? É a peça sobrecarregada. Ela que fez o cara perder. O outro é tema secundário. Tanto é que a exploração foi em cima da peça que estava sobrecarregada. Então, a gente tem que procurar o farolzinho, tem que procurar a tag, tem que procurar o padrão. É isso que nós vamos falar para o aluno. Como é que faz o padrão? Um último aqui. Isso aqui só tem um, né? Que é a fraqueza da oitava. Só tem um teminho, você vai lá, pressiona e pronto. Beleza? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, e isso, quando eu dava aula em outras cidades, foi muito tempo de ônibus, 5 anos fui de ônibus, e cidades longe, eu lembro, fazia Barretos, 200 quilômetros, eu fui lá 10 anos, e eu estudei muito no ônibus. Eu lembro que um livro que eu matei inteiro, 2 livros até, 1001 combinações de mate, do Rheinfeld, os colegas aqui que estão participando, depois vão poder falar na hora das perguntas se já estudaram isso com os alunos. Então, primeiro você dá um padrão de mate. Cada capítulo é uma coisa. Primeiro, sempre tem sacrifício da dama. No segundo, não tem dama. Depois tem rei rocado, depois tá rei sem roque. E aí eu matei isso tudo estudando ali no ônibus. Depois eu peguei um outro dele, 1001 combinações de sacrifícios brilhantes, 1001 sacrifícios e combinações brilhantes. Todos haviam ganho, mas não era mate, era só ganho de material. O que é mais comum no xadrez? O mate ou ganho de material? Mais comum é o ganho de material, ele é mais difícil. Porque veja, quando você fala para o aluno, e por isso você começa com os mates, quando você fala para o aluno que é mate, ele já aponta para o rei e vê quem vai ajudar. Boa. E quando é ganho de material? Está espalhado nas 64 casas. Onde é que pode estar isso? Então, primeiro você dá a referência do mate. Ele já consegue desenvolver bem. Depois vem o ganho de material, que é mais difícil para ele. Aí é como se fosse uma escadinha. Você está dando base. Porque esse é o segredo de tudo que a gente vai fazer, né? Quando a gente estuda a parte cognitiva, você tem que ter um embasamento. Por isso que a escola já tem essa construção. Primeiro ano, que dá base para o segundo, terceiro, o que acontece no xadrez, a gente estuda aquilo que a gente gosta. O que o treinador gosta, às vezes, um treinador trabalhava mais uma coisa, eu trabalhava mais outra, aí que ficam os furos, os buracos. Aí depois você passa uma posição, o aluno sabe avaliar, e às vezes ele tinha nível para aquilo, mas ele estudou uma outra coisa. Às vezes você passa algo, nossa, aqui é difícil, aí o aluno mata 10 diagramas fácil. Sinal que ele estudou mais uma coisa e menos outra, não está equilibrado ali o nível dele. Vou mostrar agora, então, um diagrama do 1001 combinações de mate. Veja como já vai ser muito mais elaborado que isso que a gente está falando agora, que eu fiz mate 1, fiz mate 2. Então, esse é o primeiro diagrama, vai aparecer para vocês. E aqui a gente tem, nesse material que eu estou mostrando, a gente tem um clube físico da cidade. Eu já devo ter lido mais ou menos uns 500 livros, mas lá nós temos cerca de 300 livros.
Então, boa parte de material meu eu doei para o clube. Então, esse material, por exemplo, a gente tem lá. E é um material que eu gosto muito. Estudei nele como jogador, estudei nele também como professor com os alunos. Então, nessa posição, você coloca para o aluno, as brancas jogam e dão mate. Uai, você não falou para o aluno agora em quantos lances? Ele te olha, professor, você falou que dá mate, mas quantos? Agora você não tem essa informação. Agora é você que vai ver, vai ter posição de 3 lances, de 4 lances, de 2 lances, de 1 lance. Olha, já é um desafio maior para o aluno. Porque antes eu estava tranquilo, ele mirava para o rei, era um, era dois, era três, o professor já falou, o livro que estava estudando estava ali dizendo que era mate 1, 2, 3, 4. Agora já não. Ih, já ficou mais difícil, hein? Pois é. Ele olha, ah, isso aqui é fraqueza de oitava. Olha, vou pegar minha daminha e vou. Todos esses diagramas que eu vou mostrar desse início tem sacrifício de dama. É um tema, é uma temática, todos têm sacrifício de dama. Mas aqui é fraqueza de oitava. Beleza. Aí vai para o diagrama 2, ele olha, nossa, professor, está fácil demais. Eu faço dama, toma, cavalo, toma, bispo, toma. Tranquilo, mate, 2 dances. Aí coloca esse. Ah, isso aqui, beleza. Desvida a defesa. Mas vamos lá e puff. E aí você até aproveita, tá vendo? Ele já foi punido, olha aqui. A gente jogou no meio, nós somos centristas, nós jogamos pensando no tabuleiro. Veja o que que dá se você ficar jogando no canto. Aí o problema. Já tá perdendo. Aí vai lá. Ixi, esse aqui, pera, o outro não rocou, a gente rocou, nossas peças estão mais ativas. Ih, mas ele tá com uma peça a mais. Muitos alunos fazem esse. Aí eu vou lá, joga aqui, aí ele tenta, tenta ali. Ele fala, ah, professor, eu tô com vantagem, mas tá difícil, né? Tá difícil, porque é só qualidade a mais aqui, e às vezes é difícil ganhar. Na verdade, tem uma sequência de mate. Mate em 3, né? Ele dá o cheque. Porque aqui que é o detalhe. Ele aprendeu a dar mate 1 na mente dele. O que que a mente faz? Ela busca uma posição conhecida. Então, na mente dele já passou uma fraquezinha de oitava. Aí é como se fosse um flash. Assim, oh, lá na frente vai ter esse mate. Aí esse aqui é o de 2. Ele já fez o de 2. Aqui é o de 3. Pronto. Ele construiu essa forma de arrematar. Vou pegar agora. O ganho de material, vocês vão ver que aí o bicho já pega. Aí já lá na frente, que aí eu já consigo entrar com vocês lá no Chess Tempo para mostrar exatamente mais ou menos isso que eu estou seguindo aqui. Agora esse todo o diagrama que aparece. Vai ser. Ganho de material, não tem mate. Puxa vida, professor, agora lascou. E aí? Agora, se eu mirar para o rei e ver qual peça que chega lá, pode não dar certo. É, não é mate. Vai ter que ganhar material. Aí o aluno se debruça aqui, fica igual a fotinha do Max Hill, suando ali para poder tentar encontrar. Mas de repente ele fala: uai, uma pecinha sobrecarregada. Aqui, né? Porque ele está defendendo essa diagonal e está defendendo lá. Ela também está cravada. Se eu jogar aqui, essa peça vai ficar em defesa se tomar. E eu não preciso tomar direto. Olha! Peça em defesa, fraqueza de oitava, teve cravadinha e ela estava sobrecarregada, né? Tinha que ficar nessa diagonal e ao mesmo tempo defender lá. Olha que legal. Aqui já é bem mais sutil, já bem mais difícil. Onde ele sai, a gente toma. Toma a torre a mais, acabou. Aí você bota outro diagrama. Muito mais sutil esse, eu desvio da defesa. Ele vai lá. E aí você vai entrar e vai. Até se ele tomar, vai ter até mate nas casas pretas. Se não tomar, você vai ganhar com material a mais. Aqui, por exemplo, cravadinha. Bispo toma, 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 toma. Cravada, ganhou uma peça. O ganho de peça já é mais difícil. Agora, vou abrir lá. Faz tempo. Vai aparecer para vocês. E aí, já já eu paro aqui, tá? E aí vocês vão poder fazer perguntas. Uma coisa que eu acho que
Ajuda demais, eu gosto demais disso, faço isso com os alunos. Com os alunos, é, às vezes é nível até baixinho. Não fico carregando ele com um monte de material aqui. É uma oportunidade de eu discutir com ele, né, de dialogar com ele, a dificuldade que ele está tendo. É, deixa para ele fazer quantidade quando tiver ali entre uma aula e outra, quando eu não tiver com ele. Então, eu passo muita coisa, mas eu também tento entender o aluno, conversar com ele. E isso eu acho muito legal também nesses cursos que eu trabalho, é deixar um tempo, né, pro aluno, no caso aqui, os professores perguntarem, acho que isso é fundamental. Primeiro que você sabe que o meu interesse é de aprendizagem, né? Quando eu fico sondando aí os professores, eu já quero saber o que vocês estão fazendo, porque muita coisa eu adoto aqui. Eu lembro, fui dar um curso para instrutor em Brasília, estava jogando um torneio, e aí o Ernesto Guevara, até grande amigo, presidente à época da federação, me chamou. E aí eu fui falar, né, de iniciação, do xadrez e tal. E aí, na hora de falar da posição inicial, falar: olha aqui, o telhadinho de uma casa, você coloca as duas torres, depois os cavalinhos, os bispos, depois o rei Adama, fica igual um telhadinho de uma casa. Aí o professor levantou a mão: eu faço diferente, professor, eu faço o casamento. Casamento das peças. Primeiro você tem o noivo, a noiva, que seria o rei ali, a dama, o rei, a rainha. Aí vai ter o casamento, a dama é a figura principal. Aí botou lá a dama, né? E até combina. A dama combina, vestidinho claro ali com o sapatinho branco, lacinho branco e tal. Vamos lá, botar na casa branca. O rei, vamos botar do lado, é o noivo. E aí havia ali. Nesse casamento, era um casamento de pessoas famosas, um rei, uma rainha. Tinha um bispo de um lado, o bispo não era o padre para casar. E foi e colocou lá. Em seguida, isso aí faz muito tempo, não tinha carro. Eles montaram no cavalinho e foram viajar. Quando voltaram, onde eles foram morar? Nas torres do castelo, e botou as torres. E na frente? Na frente, depois de uns anos, havia ali oito filhinhos, são os oito peões. Então, aprendi algo que não sabia. Uma outra coisa, estando em um curso, quando eu comecei a dar aula aqui online, eu fui migrando de 2005 a 2009. Então, fui deixando aos poucos as cidades mais distantes e fui montando uma carteira de alunos até 2009 para cá, só online, e aí vou para projetos, né? Visito as escolas só para projetos. E aí, um dos primeiros alunos que eu comecei a dar aula online foi um prefeito do Mato Grosso, falou: Gerson, eu preciso colocar xadrez aqui na escola. Você vem aqui para poder fazer o curso para os professores? Eu falei: vou. E aí, devia ter mais de 40 escolas, era uma área mais rural, assim, impressionante quantidade de escola rural. E aí, nós chegamos em um lugar, assim, era um lugar de assentamento. Eu tinha, a escola é como se fosse uma choupana, assim, né? Havia um capim em cima, piso era de terra batida, e aí o senhor bateu a mão lá, como se fosse o líder comunitário, e apareceu aquele monte de gente, ficaram sentadinho, quietinho. Eu comecei a falar de xadrez, vai ter xadrez aqui nas escolas e tal. E aí, lá pelas tantas, um menininho, Cauê, 7 anos, levantou a mão: professor, você sabia que essas peças aí, elas falam para a gente onde elas vão? Eu falei: vixe, Maria, esse deve ser muito doido. Eu vim muito longe, Mato Grosso, nossa senhora, muito longe. E, uai, Cauê, não sabia, não. Pois é. Aí ele pega lá um rei, fala: tá vendo a coroa dele? Todos os sentidos, é onde ele anda. Tá vendo a rainha, também a coroa, vertical, horizontal, diagonal. Aí pegou um cavalo, virou o cavalo de cabeça para baixo, deu um L, ele anda em L. Pegou o bispo e mostrou o corte dele, né, que anda em diagonal. Aí depois o peãozinho falou: não tem corte nenhum, para frente. E me desafiou para uma partida. Ele falou: olha, infelizmente tem uma outra escola ali me esperando, e corri de lá, que esse menino devia ser muito bom, devia ser um grande mestre escondido ali. Então eu gosto muito desse contato, porque esse contato a gente aprende, né? Não só passa experiência também, mas aprende. Então agora vou falar aqui desse local que eu gosto muito, recomendo para os alunos. Tem muitos locais, né? Nós vamos conversar um pouquinho já já. Vocês devem perguntar de outros locais, eu vou abrindo a tela aqui, eu vou mostrando. Mas esse aqui eu acho sensacional. Veja, aqui ó, tá CXOE, que são as iniciais aqui da empresa Clube Xadrez Online. Então eu fiz um cadastrozinho, é de graça. Beleza, então você faz por quê?
Porque se o aluno entrar sem um cadastro e ele entrar de novo, ele vai repetir aquilo. Ele não vai parar do ponto que ele parou com o rating dele, o que ele já fez, ele perde. Então você tem que fazer um cadastrozinho para ele, que é muito simples. Vai pedir ali só o e-mail, vai pedir um nickname e senha e contrassenha. Pronto. Agora, isso aqui é um negócio gigantesco, tem assinatura, mas só vamos utilizar essa parte. Vou lá. Treine. Inclusive, tem várias línguas. Se você cair no inglês, por exemplo, você vai na configuração e muda. Treine. Treine tática. Beleza. Vou lá. Treine tática. Está aparecendo aí para vocês, né? Ó. Viram? Aqui já apareceu. Que dificuldade você quer, Gerson? Ó, tem fácil, tem médio, tem difícil. E a base? Você pode fazer, você aperta aqui, ó. Você pode fazer mate, você pode olhar os motivos e temas táticos, você pode fazer os mates temáticos. Às vezes o aluno está com dificuldade em visualizar determinado tema, determinado tipo de arremate, e você coloca ele ali para fazer, porque aqui, ó, tem os tipos de mate. Mate de gavetinha, Damiano, escadinha, tá vendo? E quando você clica aqui, já tem os diagramas para isso. Mas eu gosto aqui, ó. Você entra na escola, tem um prezinho lá, é verdade, o jardim da infância, maternalzinho e tal, mas aqui, primeiro ano, a ideia é chegar no primeiro ano, tá ali, aí você clicou, primeiro ano, deixa no fácil? Deixa. Vamos lá, iniciar. Aí ele coloca, te mostra o último lance, se você não viu, você coloca a setinha para trás e ele te mostra. Aí você tá aqui, ó, bolinha branca, sinal que as peças claras, cavalinho também, já vinculou um tempo e tá lá. Aí você fala, uai. Se eu jogar essa torre aqui, será que eu não dou mate? Ó, esse é o último aluno que fez aqui, nesse ponto que ele passou, estava com 1.100. Então, aquele lá teve um bispo, mais uma torre, você pode configurar, né? Eu já deixo configurado para vir o próximo rapidamente, mas você pode configurar para fazer ele manual, para fazer ele. Porque aí você pode discutir com o aluno ali e tal. Nessa basezinha, tá vendo? Do fácil, tem 5.839. Se você não viu o último, ele tomou aqui. Aí você vai, ó, e coloca a torre aqui. Eu vou colocar numa casa errada, tá? Aluno viajou aqui. Eu vou jogar para cá, professor. Aí ele fala assim: olha, é errado. Ele falou para a gente: me tirou ponto. Sinal que o próximo vai ser mais fácil. Que ele, ó, o algoritmo dele me derrubou aqui, ó, 19 pontos. E falou assim: olha, sabe que mate que você ia dar? Era o mate desse Vukovic, né? Que é um jogador. Então, uma partida famosa, ele deu esse mate. Quando você clica, isso que eu acho sensacional aqui, ele vai explicar para o aluno que tinha esse mate. E esse mate chama assim, né? Então, tem aqui, ó, você vai passando. Ó, tá vendo? Ó, a posição final é outra posição. Você não deu a resposta para o aluno. Você mostrou para ele lá o tema, ó. Era numa vertical, deu numa horizontal, mas era a torre, o peão e o cavalo, igualzinho. Olha que coisa sensacional. Aqui, ó. Você pode até fazer aqui dar uma notinha e tal, né? Se gostou disso aqui. Então, agora você vai. Bom, faz de novo. Você não fez, né? Não conseguiu. Faz de novo. Aí, tá aqui a posição, faz de novo. Aí ele faz. Ó, agora tá beleza. Vamos pro próximo. Ele colocou ele de novo. Aí a gente olha, olha um cavalinho aqui, que beleza, mais a dama. Acertei, 18 pontos, já coloca outro. Aqui. Uai, e esse, professor? Nossa senhora, uma torre aqui sobrando. Aí você fala, não, isso aqui dá muito fácil. Aí você desiste, vai lá, muda. Ainda estamos em pré-selecionado, ainda estamos em mate, vamos para o mate em dois. Aí você vai no próximo, vai ter mate em dois. Aí ele faz um tantão. Você muda a base, vai lá, pré-selecionado, ele faz o 3. Sei lá, 100 diagramas, 150, 200. Na hora que estiver acertando, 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 sinal que está na hora de passar para frente. Aí, pronto. Vai lá no último. O Poker System faz até o 3. Depois do 3, ele já não dá esses mates assim diretos, né? Ele coloca posições, que vai levando até determinado ponto, como se fosse uma miniatura, depois ele para. Como é que ganha agora? Então, é como se fosse o nível 4 dele. O nível 5 são aqueles finaizinhos. Então, o Power System é dividido em 5. Então, aqui eu volto para o mate, faço o 4. Está aqui de novo, está ali, beleza. Eu desisti.
E agora, isso aqui que eu queria mostrar. Aqui, ó. Para fazer esse mate em 4, olha o tanto de coisa que eu teria que já ter dominado, ó. Mate, árvore, sacrifício, coerção, rei exposto, liberação. Então, isso aqui são as tags. Lembra o farolzinho que eu falei? Do curso? É, são as tags. Esse aqui que vai orientar a gente. Então, agora eu vou mudar a base e aperto standard. Quando eu aperto standard, aí vem qualquer coisa. Pode vir mate, pode vir ganho de material. Mas esse standard, e o standard eu posso escolher, eu faço o médio difícil. Agora, presta atenção numa coisa. Esse standard, ele não está vinculado a tempo. Porque se você colocar tempo, que vai ser o blitz, você vai acertar e se demorar muito, ele vai tirar ponto. Porque numa partida de verdade é tempo e também acerto. Olha que coisa sensacional. Ele tem o algoritmo, ele tem os temas, ele agora te vincula um tempo. Se acertar, ele te dá mais difícil, se errar, mais fácil. É um trem extraordinário de graça. Cara, isso aqui realmente é fantástico. E aqui você vai mudando, né? Fácil, médio, difícil. Até o ideal para o seu aluno é fazer aqui o blitz e o misto, né? Misto, no caso, né? Ele pegou os dois. Você vai no blitz e aí ele faz aqui. O ideal é que o aluno chegue aqui. Aí, se ele demora um cadinho, ele acerta e fala, mas ele me tirou o ponto. É, porque o tempo que você fez é um tempo maior que era o previsto para esse diagrama. Igual uma partida de verdade. Aqui, o que, que você vai querer? Jogar esse. Vai jogar aqui e aqui. Né? Mate Philidor. Então, já tem que ter o padrão. Mate 1, 2, 3. Aqui, ó, ele deu 20 pontinhos para a gente. Aposto que esse aqui é mais difícil. Ó, branca, você já está contando o tempo. Tá? Então, esse aqui eu acho fabuloso. Agora, só para eu fechar aqui, para vocês fazerem perguntas, e se precisar eu abro outras telas e mostrem muitas outras coisas aqui, se não vierem muitas perguntas, ou se vier dentro dessa linha que eu gostaria de mostrar, tem coisas aqui muito interessantes para a gente trabalhar e são ferramentas boas demais, né, para interagir, especialmente com um aluninho mais novo. É, não sei se vocês já leram um livro que é Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar. Esse autor, o Daniel Kahneman, alguns falam Kahneman, eu, como estudo muita coisa em inglês, acaba a pronúncia ficando em inglês, né? Kahneman. Aí ele escreveu um livro Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar. Ele foi até Prêmio Nobel 2002 de Economia. Ele falou que a gente, quando vai aprender uma coisa, tudo é um processo lento, devagar. E aí, em seguida, passa para o modo rápido. Senão, você teria que aprender tudo de novo. Tudo de novo. Então, por exemplo, de início, pode ser que o nosso aluno fique fazendo aqui em uma hora. Eu gosto muito de sessão de uma hora. Se o aluno tem 2 horas para estudar, uma hora. Depois eu, último dia, eu vou mostrar uma planilha de treinamento que eu trabalho aqui com os alunos, eu equilibro. A parte de teoria, de tática, é tudo dividido por pilares. No início da semana, ele coloca o rate que tem. No fim da semana, qual que é o rate que foi. E é tudo dividido. Tem lá a anotação da aula, a dificuldade e o que, que ele está estudando. Para cada pilar. Está bem organizadinho. Então, o que, que acontece? O Kahneman fala o seguinte. Então, por exemplo, numa sessão de treinamento, que o nosso aluno fez 10 diagramas. Ele só fez 10 diagramas em 60 minutos. Ele gastou 6 minutos para cada diagrama. Uma média boa que eu acho uns 3 minutos para tática. A estratégia pode botar uns 5, estratégia você tem que trabalhar mais coisa. Então, uns 3 minutos. Uns 3 minutos já é um tempo legal. Porque, por exemplo, 3 minutos. Se o aluno fica estudando 60 minutos, pô, já estudou 20 diagramas. Mesmo que ele erre, 3 minutos ele não acertou, não tem problema. Se ele fizer esse esquema de, por que, que eu errei? Aqui era coerção, aqui era cravado, eu não vi. Que esse diagrama ele nunca vai ver na vida, nunca. Ele vai ver o tema que possibilitou esse ganho. Então, Kahneman fala o seguinte, olha, entre várias coisas que tem nesse livro, mas uma que eu trago para o xadrez é que primeiro existe um processo, então, lento com o aluno. O que vai acontecer? Ele vai fazer, talvez, sei lá, 10 diagramas. Depois de uma semana, ele está fazendo, às vezes, 12, 13, 15, 20, uma hora. Vai aumentando a expertise dele. Por que, que acontece isso? Porque, como aí teria exemplo de aprender a dirigir, aprender, por exemplo, a andar de bicicleta. Então, imagina, primeiro você aprender a andar de bicicleta.
Aí você vai ter que ter equilíbrio. Você vai botar a mão no guidão, ah, eu sou dessa, vou botar o pezinho direito ali para girar o pedal, e aí, né, eu vou cambalear um pouquinho. Aprendeu a andar de bicicleta. Passou 30 anos, a bicicleta está ali, você monta nela e anda. Porque passou para o modo rápido, senão você teria que aprender de novo. Então, essa é a lógica do processo. Toda vez que você trabalha com aluno, é necessário que você faça um negócio lógico, ordenado, organizado, para que facilite na mente, no cérebro, para ele fazer a transição do modo lento para o modo rápido. Por isso, muita coisa vai ficando automatizada. E a partir da, por exemplo, suponhamos que para fazer algo fosse de 0 a 10. Então ele vai em 1, 2, 3, 4, 5, então ele não volta, ele fica ali. Está no 5, beleza. Agora ele vai para o 6, para o 7. Então vai formando uma base cognitiva que a mente vai utilizando aquilo. Então, rápido e devagar. Não é de xadrez, mas é um negócio muito bacana que explica como é que a gente faz. Primeiro você faz um negócio muito ordenado, organizado, como eu estou mostrando para vocês, com uma planilha de treinamento. Porque depois, olha, fica muito rápido para esse aluno se identificando o nível que ele está. Aqui, por exemplo, quando o aluno entra, se ele não começa do zero, se começa do zero, já tem uma sequência, né? Começar do zero é muito fácil, porque você já fez aquilo lá um monte de vezes. O problema é que chega um aluno que, às vezes, o treinador não pode dar mais aula para ele, ou ele está num nível que o treinador não consegue atender mais. Aí você tem que descobrir que nível que esse aluno está. O que que ele tem? Porque o rating é só um indicativo. Ela tem 1.800 de força. Bom, se o aluno chega aqui e fala que tem 1.800 de força, eu já vou entender que geralmente ele vai estar ali com problema, mas na estratégia e no final. Depois eu vou mostrar uma escala para vocês, que são coisas ligadas à pesquisa de campo que eu tenho feito. Então, até 1.500, muita abertura e muita tática. De 1.500 a 2.000, estratégia e final. E 2.000 para cima, meio jogo e também análise cálculo. Estuda todos os seis pilares, mas eu digo de peso. Geralmente, um aluno que chega aqui com 1.800, ele já está com um repertóriozinho, já ok, já não perde peça, o adversário da peça ele toma, porque isso já é do padrão de 1.800. Agora, provavelmente ainda sofre de problemas com a estratégia, provavelmente ainda sofre de problemas com o final. E aí eu vou testar isso. Então, de cada pilar, como se fosse um intensivo que eu faço com ele, eu vou descobrir na abertura, na tática, na estratégia, no final, no meio-jogo, na análise do cálculo, isso isoladamente, depois que a gente chama de fragmentado. Depois ainda vai para o integral. Agora, bota esse aluno para jogar para a gente ver como é que ele está fazendo a transição. Abertura, meio-jogo, meio-jogo, final. Agora a partida está estratégica, de repente fica tática, a tática fica estratégica, como é que ele está dando os lances. E com isso você vai formando, então, aquele perfil do aluno. Repertório de aberturas dele, será que tem algum furo? Ele quer trocar algo? Está combinando com o estilo dele? Então, isso demora um pouco mais. Agora, descoberto isso, ele segue. Se você faz um negócio ordenado, organizado, ele segue muito rápido. Porque é como se fosse escadinha cognitiva, com essa ideia do Kahneman, né? Primeiro, lento, depois, rápido. E com isso, ele vai subindo a escadinha. Pessoal, está aberto a perguntas? Senão o professor vai falar aqui a noite toda que esse bicho fala muito. Prontinho, vamos lá. Já vi que eu acho que eu expliquei tudo. Se não tem pergunta, é sinal que o professor já Professor, explicou tudo. Que beleza! sou eu de novo. Oi, Luiz, tudo bem? Joia! Pergunta aí. Parabéns pela aula. Volto um pouquinho naquele temazinho lá, o Arc, um aplicativozinho que eu não conheço. CT Arte? É CT Arc, é? CT Arte, é. CT Arte, você tem o um jeito mais fácil. Hoje as coisas para celular, elas são as mais fáceis. Por exemplo, eu lembro que devo ter pago mais ou menos uns R$ 200 para ter ele no meu computador. Nem tem nessa máquina aqui, isso faz muitos anos. E para celular deve ser 10 conto, 15 conto. Já tem uma parte grande dele que é aberta. Então você vai lá, chama Chess King. A Chess King tem um monte de programas. E aí, CT Arte. O que está à venda é o 4.0 pelo celular. Então, ele tem basicamente duas coisas que ajudam muita gente.
fazendo por temas e uma outra possibilidade por nível. Você fala assim, nossa, vou fazer aqui hoje eu estou animado, vou fazer lá no livro 180. Estou dizendo o meu, né? Porque esse do celular não tem, porque eu tenho ele já completo para computador. Aí, é isso, hoje dia difícil, está aqui marcado que é para tática, mas eu vou botar o nível 50. Então, ainda tem como ajustar. E por temas, estou com dificuldade de interferência. Joguei umas partidas e interferência foi o problema. Então, pronto. Vou ajustar aqui interferência. Coloco no tema interferência, faço 1, faço 5, faço 10, faço 15. Então, você pode trabalhar com duas coisas. CT, tracinho, arte. Você entra pela Chess King, deve ser 10, 15 conta. Porque as coisas para celular, eles vendem milhares, milhões, então fica muito baratinho. Agora, gente... Obrigado. Chess Temp é de graça, né? Porque aqui eu vou sempre oferecer para vocês ferramentas gratuitas. Vocês observam que tudo que eu coloquei lá, até agora eu vou colocar mais coisa, é tudo de graça. O que está disponível, livre, né? Seja material que nós produzimos ou material que é livre. E aqui também as ferramentas que eu vou indicar agora, caso alguém queira ferramentas, muitas dessas ferramentas não são as que eu trabalho, né? Né, às vezes com alunos mais avançados, então tem ferramentas pagas. Mas são ferramentas assim que, às vezes, é mais lá na frente que você precisa. Então, por enquanto, é mais, a indicação é mais para ferramenta gratuita, para você ter um facilitador ali. Né? Você tem arte, é muito bom, você vai gostar. Obrigado. Vem uma mensagem aqui do Glaicos, o Glaicos tira umas fotinhas. Alguns estão dizendo que a Bíblia do xadrez fosse o xadrez básico. Cara, se você vê esse livro do Paul Garcia, o trem é isso aqui. Pra vocês terem ideia, eu dei aula muito tempo num clube aqui, 17 anos, e eu pegava a Bíblia do xadrez no Brasil, pode até ser, o xadrez tem 600 páginas, né? Mas esse acho que tem mais de 1.000 páginas, é um trem gigantesco. Ele fica lá no clube o meu até, esse que eu comprei em 98. E eu pegava o ônibus, às vezes, para ir para o clube, botava aquilo lá debaixo do braço, que levava para a escola aqui e tal, né? Dava aula no colégio objetivo, também coordenava projeto, carregava para um lado, carregava para o outro. E o pessoal olhava, ô irmão, e aí, tudo bem? Onde é que vai ser, né? Onde é que vai ser o próximo encontro aí da nossa igreja? É um trem, e é a capa, pelo menos a minha, era uma capa dura, uma capa, mas parecia demais uma Bíblia gigante, né? Falei, esse cara deve ser de Itu, olha o tamanho da Bíblia dele, onde você arrumou essa Bíblia aí? Era um negócio, realmente, hoje já tem um mais compacto. Então, mandou mensagem aqui o Glaicos, né, que está tirando umas fotinhas para a gente. E o pessoal está dizendo que a Bíblia... Ô, professor, é porque era um comentário no chat, algumas pessoas fazendo comentário no chat do Zoom. Exatamente. Aí eles estavam falando, eu achei que a Bíblia é... que é o primeiro também, livro, assim, né? Todo... Quando me apresentaram o D'Agostini, falaram assim, ó, tem o xadrez básico, mas de básico ele não tem nada, ele pode só ter o básico no nome. Tem as regras, né? Ele começa do zero e até um nível bom. Eu trabalho muito com ele, especialmente capítulo 2 e 5. Mas então vamos fazer o seguinte, a Bíblia do xadrez nacional é o xadrez básico, e do xadrez internacional, então a gente coloca o Power System, que é o livro... É do pessoal da Hungria. Eu nunca tive pretensão, apesar de ter tido resultados como jogador até muito acima daquilo até que talvez eu merecesse, mas eu tive só um desejo no xadrez como jogador. Meu primeiro livro foi o xadrez básico, dia 8 de agosto de 89, quando eu marco meu início no xadrez, foi ali com a chegada desse livro pelos Correios. E na capa do livro estava escrito assim, Orfeu Gilberto D'Agostini, mestre nacional do xadrez. Então, quando eu tive, eu estava com 2.247 no ranking internacional pensado. Estava um nível bom, já tinha jogado final de brasileiro, já tinha ganho 4 estaduais, 5 vezes vice, tinha ganho dividido o primeiro lugar aberto do Brasil, batido já grande mestre, mestre nacional, mestre da FIDE. Estava um nível bom de xadrez, já podendo partir para talvez um mestre FIDE à época. Mas eu sempre gostei de aula e nunca achei que... Se eu fosse mestre FID, teria trabalho para 3 turnos. Se eu fosse mestre nacional, para 2 turnos. A minha opção era sempre melhorar a didática. Porque se o cara quer
jogador forte, ele vai contratar um grande mestre, não vai me contratar, ele me contrata porque eu sou um professor de fundamentos, eu vou ensinar ele a pensar, eu vou trabalhar desenvolvimento humano com ele, então eu nunca preocupei muito com isso. Mas, né, como a gente tem uma vaidadezinha, né, como todo ser humano tem uma vaidadezinha, a minha vaidade como jogador era ser mestre nacional. E no passado teve, né, a CBX tinha. Depois chegou um momento, muitos anos ficou sem. E aí, quando retomou, eu lembro que estava com 247 já, e precisava ter 2.200, e aí eu solicitei o meu título. E podia pegar o CM, né, de candidato a mestre da Federação Internacional, ou de mestre nacional. Como eu, com uma invejinha boa da Agostini, e aí pedi um mestre nacional. Beleza, mais perguntas? Já vi que hoje eu falei tanto que eu cobri todas as áreas aí da tática. Vou fazer outra. Ah, vai lá, Luiz. Já que o pessoal está calado aí... Pode perguntar, olha, porque isso é importante, quem for pegar o vídeo depois, a sua pergunta pode ser de alguém, né, que então, tivesse essa dúvida e não surgiu talvez, aqui. Né? Talvez esse tema das suas aulas mais adiante, eu baixei o ChessBase, um desses programas aí de baixar. ChessBase. Mas para alimentar o banco dele, do ChessBase, como é que ele faz? Tem que pagar também? Olha só, o ChessBase é como se fosse uma estante vazia. Então, você compra a estante, eu, no caso, acho que eu paguei 119 euros, alguma coisa assim. O que eu tenho aqui, que estava aberto, que a gente estava estudando, era 16. Só que aí eu tenho que ter um Mega Database, que sai todo ano. Isso. Tem que pagar também. Aí eu tenho o book de aberturas também. Eu gosto a base de enciclopédia também, mas é natural, porque eu trabalho profissionalmente com isso, né? Eu recebo para isso, então estou investindo na minha área. Agora, eu também assino o ChessBase, e eu acho muito prático, por 4,99 euros, deve dar uns 6 dólares. Se você fizer anual, ao invés de 12 meses, você paga 10. O desconto dele é de 2 meses. Dá uma olhada que coisa sensacional. Então, eu tenho ele físico, e eu tenho essa assinatura também. Porque veja que coisa sensacional que é isso. Eu vou entrar na ChessBase agora. Vai mostrar aí para vocês, tá? ChessBase.com. Vai abrir a telinha. Tá vendo? Estou falando aqui do... A ChessBase é alemã. Inclusive, teve uma época que a gente vendia produtos deles aqui. E aí... É uma empresa seríssima, né? Então, tem... Você tem aqui matérias em espanhol também, tem matérias em alemão. Então, esse aqui... E hoje é muito fácil, né? Porque se eu clicar com o botão direito, pelo menos com tradução do Google, quem tem dificuldade já vira tudo português, com alguns probleminhas, mas cada dia o Google Tradutor está mais perfeito, então fica bom. Agora, isso aqui vocês estão vendo do lado, que é exatamente a assinatura que eu fiz. Isso aqui do lado direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É isso mesmo? 3, 6, 9. Isso. Então, por exemplo, banco de dados. A gente estava falando de banco de dados. O ChessBase está vazio. Agora, essa assinatura aqui, veja. Aqui tem 14 milhões de jogos. E é atualizar toda semana pela ChessBase. E eu só pago 4,99 euros por mês. Então, zerei aqui. Acho que está aparecendo para vocês, uma tela preta, nesse aqui eu posso configurar. Tirei. Então, por exemplo, será que tem partida minha? Vamos ver. O Gerson Pérez tem partida aqui? Ó, o Gerson Pérez não tem. Será que o Batista tem? Ah, apareceu. Matsura. Isso aqui foi... um evento que eu participei aí em Praga, lá. Isso aqui é um GM da Islândia, Stefansson. Então, tá vendo? Ó, aqui já tem um banco. Aí tem Leitão, tem Crico. Empate com... esse aqui é o Nicolau. O Leitão, acho que tem 7 partidas, 8 partidas com ele. Então, tem empate com o Crico. Aqui empate de novo com o Crico. E vai. Então, um monte de... o que mais que tem?
Molina, nosso mineiro aqui. Isso aqui acho que é a semifinal do brasileiro, batendo Molina e tal. Mas então, tá vendo? Ó, aqui eu estou procurando por um jogador. E até um jogador discreto, porque afinal de contas eu sou professor. Agora, se eu colocar Carlsen, por exemplo, aqui, aí aparece muita partida. Mas não é bem para isso que a gente utiliza isso aqui. Eu gosto, por exemplo, eu sou um jogador de Alapin contra a Siciliana. Aí eu quero saber quem que é bom disso. Deixei tudo aqui, beleza. Vou pedir o tabuleiro, ele vai mostrar para mim. Ah lá. Já está baixando aqui, então eu quero visão brancas. Então tem Carlsen, tem três do Carlsen. Opa, Mamedyarov. Isso aqui eu já vou construindo um banquinho de dados com ele. Ó, e do lado, veja que coisa legal. Do lado direito, eu tenho aqui os lances, ó, cavalo F6, que geralmente eu vou enfrentar agora, D5. Tem a quantidade de jogos, tem o percentual, o average, né? Só colocaram partidas de nível alto, na média. E o número de visitas aqui, bota os jogadores também que são ali mais especialistas. É um trem fabuloso. Aqui eu posso ligar o programinha. Ó, eu gosto de três, eu deixo sempre três. Olha que coisa sensacional. E por um valor muito. Então eu raramente recomendo aos alunos assinar alguma coisa, até porque eles já me pagam as aulas e tem o Maestros, né, que é a nossa plataforma de treinamento. Então, assim, o cara já tem as aulas, já tem todo o material, né, em vídeo, né, que é nosso treinamento em vídeo. Agora, isso aqui realmente é sensacional. Agora, volto lá. O que mais que tem nesse negócio, professor? Aqui tem o Play Chess, mas a gente geralmente joga chess.com, né, você gosta de jogar bichess, beleza. Aqui você pode guardar seus jogos, aqui tem vídeos, é vídeo de IGN, dividido por temas, é um trem sensacional. Aqui, ó, você tem Casim, Casim já foi campeão mundial, né? Então, aqui, Daniel King, e vai. Esse cara eu gosto muito, Caster Milha. Então, aqui, ó, tem. Você vai pegando os temas aqui, né? Os vídeos de abertura, meio-jogo, de final, coisa sensacional. Aí, outro que eu gosto muito, esse Chess Quiz. Esse Chess Quiz aqui eu faço com os alunos, é um monte deles. É, tanto é que eu já passei por aqui, ó. Esse Chess Quiz aqui é mais para você. Tem as perguntas, aí o aluno responde. Aqui, no caso, a resposta era Kramnik. Aqui você clica com o botão direito, né? E aí ele vai fazendo perguntas. Então, assim, é um quiz, tem muita coisa. Vou voltar lá. Se quiser acompanhar torneios online, aqui é o material de abertura. Aqui você tem a ajuda do Fritz, é um super programa, né? E esse aqui você faz tática. Vamos ver nesse aqui, o último aluno que eu passei por aqui estava com quanto? Vamos ver. Ó, o último aluno estava com 2.369, quando nós passamos aqui. Então ele coloca a posição. E aqui tem tá vendo que eu tô conectado com a minha conta? Por isso que ele está me mostrando, senão ele pediria para eu assinar. Aqui vem um outro jogador para jogar com a gente. Então ele busca um jogador. Isso tem lá no Lichess também, né? Tem no chess.com. E aqui eu vou lutar contra o tempo, né? Então são 3 minutos. Quantos mates eu consigo? Quantas respostas certas? Isso tudo por €4,99. Se fizer anual, não paga 12 meses, paga 10. E tem um monte de coisa. Então, um negócio desse eu já acho bacana, acho que compensa. Agora, o outro Chess Base, né? Aí dá para fazer isso pelo. Veja aqui, ó, o Lichess, que ferramenta extraordinária. Lembra que a gente estava falando a última aula de abertura? Quando eu pego aqui em ferramentas e aperto análise, então vamos lá, quero estudar a abertura. Professor, eu adoro estudar o Centro Steinitz. O Centro Steinitz, então. Vou jogar ele através de uma italiana. Beleza. Cavalo F6. Aqui. Pronto. Centro Steinitz. Legal. Agora, eu precisava de referência, professor. Você falou que a gente tem que aprender o posicionamento ali, tem os golpes táticos, manobras estratégicas, tem também a questão ligada à conexão com o meio-jogo, e para isso a gente precisa de partidas de modelo. Aí você aperta aqui, ó.
Você aperta isso aqui, ele já vai te dar, vai abrir o banco aqui e você escolhe o que que aqui mostra. Por exemplo, eu tenho aluno que fala assim, ah, eu vou enfrentar, estou num torneio, eu vou enfrentar o meu adversário, é adversário de, sei lá, de 1.800 pontos. Aí você pode pegar o banco de dados dos, de 1.800, se joga blitz rápido, você seleciona, porque aparece as partidas, geralmente, né, os erros comuns àquele público. Você pode até montar um perfil. Eu não faço isso, deixo aqui na base de mestre e pronto. E olha que legal. Por exemplo, essa posição, ó, eu tenho partida já, é Kramnik, isso tá tudo de graça. Kramnik, Caos, Caruana. Veja que coisa sensacional. Esse aqui eu assino, tá? Ah, deixa eu só mostrar uma ferramenta que eu gosto muito. Eu tô em editor de tabuleiro. Ó, editor de tabuleiro. A mesma posição que eu mostrei para vocês agora. Ó, eu vou montar essa posição. Quem joga agora são as pretas. Então, eu vou passar para pretas. Vou, se eu quero brancas, vou continuar daqui. Vou jogar contra o computador. Isso aqui, se tiver muito rápido, depois vocês pegam o vídeo, tá? Vocês vão passo a passo. Aqui, tempo real, é. Posso também jogar ilimitado, jogar por correspondência contra o computador. E 10 minutos tá bom? Sem incremento? Vou botar no nível 1. Eu tô de brancas, mas quem mexe agora? Quem mexe são as pretas, né? Mas eu escolhi brancas. Beleza. Aqui, ele acabou de jogar o cavalo. Eu botei o rating baixinho, 800. Então, isso aqui é como se você botasse posições temáticas para treinar com o seu aluno. Ou você mesmo. Então, agora eu rocaria. E aqui ele dá peça, ele joga tudo torto. Qual que é o desafio? Ganhar nesse nível, nível 1, 800. Quando você ganhou desse nível 1, você volta lá, continuar daqui, contra o computador, só que agora você coloca nível 2. Vou jogar de brancas nível 2. O desafio é ganhar. Veja, agora já jogou D6. É um pouquinho melhorzinho, né? Aí a gente roca. Então, e quando termina também, ó, você ainda pode fazer análise. Pô. Você ainda pode fazer análise disso. Você aperta análise. Claro que aqui praticamente não vai ter nada, né? Mas ele ainda dá análise aqui para a gente. Então, uma ferramenta extraordinária. Vai de 800 até 3.000. Uá! O Caos, acho que é bom. Online ele tem mais de 3.000, né? Porque o clássico dele está com 2.847. Estava, né? Jogou agora, vai ter alteração. Então, isso aqui é uma ferramenta extraordinária. O trem é de graça. Uma outra, só que essa eu assino. Mas dá para fazer muita coisa. Eu pesquiso muito isso aqui quando eu tenho que dar curso para o maestros, mas de abertura, que aparece muita propaganda. Mas olha só, suponhamos que eu queira estudar, eu estava estudando ali, né, Centro Steins, vou colocar um negócio mais fácil, vou colocar uma Neidorf, deixa eu procurar uma Neidorf, que a Neidorf, não sei se vocês sabem, é a que tem mais variantes de todas as aberturas e defesas do xadrez, é a que tem mais conteúdo. Então, você pega aqui, ó, abertura, você vai passando. D4? Não, tá para trás. D4? Tá aqui. Cadê a siciliana? Vai descendo. Opa, francesa. Opa, Rui Lopes. Aqui. Então tá a Neidorf aqui. Beleza. Aí você vai lá em Finder. Deixa eu passar para o nosso português aqui, né? Encontre jogos. Pronto, ó. A Neidorf vai do B90 ao B99. Então, na hora que você clicar aqui, ele vai te mostrar o B90. Dá uma olhada que coisa sensacional. Bom, isso aqui, depois vocês vão nessas coisas de configuração e tire isso aqui, né? Isso aqui tem jeito de não mostrar. Mas veja coisa sensacional. Então, até aqui é a Neidorf. Ele já dá expectativa aqui de brancas e pretas em performance. Aqui tem 12 mil partidas no banco. Professor. 1926 a 2021. Uma dúvida. O que é essa referência B90? Ah, isso aí, 1966, a Chess Informs catalogou. Vai do B, vai do A00 até o E99. Existem 500 posições de abertura catalogadas. Então, o B90 ao 99 vai ser Siciliana Neidorf. Isso aí já é um catálogo, igual a tabela periódica de química. Aquele elemento ali, ele tem aquele peso e isso alguém já catalogou um dia. Ô, professor, como é que eu sei disso? Fácil. Ó, vou mudar a janelinha para vocês, depois eu volto aqui para concluir, tá? E já vou finalizando, senão o Paulo vai brigar comigo aqui, que já está na hora. Esse professor fica falando muito. Então,
Então, ó, 365 chess. Vou pegar uma janelinha chamada explorador de aberturas. 365 chess. Ó, então, por exemplo, E4, C5, cavalo. Se esse eu quero também saber... é pago, professor? Oi? Esse também é pago? Não, isso é de graça, a não ser que você queira usar a base dele de mestres. Se você for usar aqui, tem uma base de mestre, ele pede uma doação. Aí, A6, tá vendo? Aquela posição. Olha lá embaixo. B90 até B99. Então, já tem já tudo catalogado e você pode ver aqui. Onde a gente estava também dá para ver. Tinha um Echo Help, mas era visual. Então, voltando lá, onde a gente estava. Veja que coisa sensacional. Aí ele já te dá o especialista de brancos, bota 3, especialista de pretas, bota 3, já dá as partidas. Já coloca as partidas, o Fischer. Já coloca 3 partidas que o Fischer arrebentou aqui, e 3 com destaque para as pretas. E aqui aqueles 12 mil jogos. Agora, qual que é a diferença para quem assina e para quem não assina? Eu assino. Quando eu vou descendo, ó, eu consigo baixar todas as partidas de uma vez só. Eu tenho que logar primeiro. Não vai aparecer para mim que eu tenho que logar. Aparece um botãozinho para mim, onde eu aperto ali e baixa tudo de uma vez. Você até tem acesso, mas você tem acesso de uma por uma, e você pode baixar lá também para PGN. Aqui, ó. Mas você tem que vir aqui, apertar em download e baixar. Eu já consigo fazer de uma vez tudo. Aqui tem lance do mestre também, que é um negócio muito legal, que chama Guess the Movie. Sabe aquele lance do mestre que a gente faz com o aluno? É, fica aqui embaixo, Guess the Movie. Aqui. Só que tem que fazer esse esquema de tirar essas propagandas. Tem que ir lá no, na configuração do seu navegador e tirar esse monte de propaganda. Então, aqui você faz a busca. É uma quantidade gigantesca. Bom, beleza. Deixa eu voltar lá. Acho que já está na hora, já passa das 10. Se alguém quiser fazer pergunta. E na próxima terça a gente volta com estratégia. E agora visitem lá, né, o nosso espaço para conteúdo, porque agora como a gente vai ter um intervalozinho maior, é o momento de ter mais conteúdo lá para vocês. Agora não dá para fugir, o pessoal já assistiu o vídeo da primeira, já posso mandar mais coisa lá. Beleza, podem perguntar aí, a gente já parte para o nosso encerramento. Professor, é Valdemir falando, tudo bem? Ô Valdemir, você está bom? Beleza? Joia, agora estou em Minas, agora... Sou mineiro também. Ai, é nóis, que beleza. Estava na Bahia, agora estou em Minas e sou gaúcho. Uhum. Professor, uma dúvida, na verdade, sobre a metodologia. O meu trabalho de conclusão dessa pós-graduação vai ser direcionado para acessibilidade em plataformas digitais para pessoas com deficiência visual. Certo. Que legal. Essa é a primeira ideia, né? Eu posso expor um pouco para escolha de uma plataforma ou, quem sabe, algum tipo de aplicativo. Uhum. Conheço vários jogadores com deficiência visual e tenho bastante contato até com a Márcia, presidente da Federação Brasileira de Jogadores com Deficiência Visual, e outras pessoas, inclusive, de outros países aqui das Américas. Uhum. Minha dúvida, então, já que o senhor comentou, né, sobre que tem uma turma para pessoas com deficiência visual, né, e que eles são, aliás, eles pretendem ser os multiplicadores, então o propósito principal dessa turma é este. Sim. Eu tenho conhecimento de algumas pessoas, não sei se o Neide lá do Rio Grande do Sul é um dos seus alunos, ele é uma pessoa com deficiência visual total, professor de xadrez que usa plataformas digitais para ensinar crianças com deficiência visual. Uhum. Eu tenho conversado com muitas pessoas e vamos dizer assim, é uníssono de que eles questionam muito que há uma inacessibilidade virtual. Certo. Plataformas digitais hoje que eles comentam muito é o LeChess, uhum, e o FreeChess, que é uma espécie de um IXC, um ICC, que você tem que baixar um aplicativo, uhum, no computador, ele usa, né,
mas o Lichess é o que eles mais comentam. E eu vou chegar à pergunta agora. Como o seu trabalho ele é todo direcionado, todo não, principalmente pelo uso de tecnologias de educação, né? As TICs, mídias digitais, e a maioria das suas, do seu trabalho é virtual, é digital, existe alguma ferramenta que o senhor está usando ou que está testando, ou indicação deles, ferramentas de treinamento? Porque quando eu converso com muitos deles, eu digo assim, poxa, eu quando tô, não tenho o que fazer, eu estou lá com o meu celular mexendo num aplicativo treinando. Né? Eu não sou jogador, eu sou professor e sou árbitro. Tá. Mas eu pergunto em vocês, o que, que vocês fazem? Porque eles precisam da tecnologia de leitura de tela, né? De comandos de voz. E é pouca informação tecnológica para eles. De aplicativos direcionados. Você tem conhecimento de alguma de algum aplicativo ou mais de um que são acessíveis? Uhum. Hoje tem um negócio extremamente fácil que é o Lichess, né? Se milhões de pessoas, não precisa pagar nada, se milhões de pessoas acessam, e aquilo é muito produtivo para eles, eles jogam torneios, eles têm muito material, como vocês viram ali, eu só mostrei uma partezinha, mas tem um monte de coisa. E ele aceita a leitura de tela, né? Deficientes visuais, eles acessam ali, quer dizer, o Lichess é uma ferramenta que é muito útil para eles. O ICC, eu já dei aula aqui, ICC para deficiente visual. Agora, a dificuldade, eu acho, é, por exemplo, num vídeo. O meu trabalho é um trabalho de vídeo. Então, para o deficiente visual, imagina, eu tenho mais de 2.000 horas de treinamento, só eu... Fiz dessa, tem vídeo de 2 horas, 1 hora e meia, 1 hora. Então, o deficiente visual não vai conseguir acompanhar em vídeo. Pelo menos o meu trabalho não, mas ele tem ferramentas extraordinárias como o Lichess. Agora, ele consegue acompanhar parcialmente, porque ele tem os PGNs. Ele consegue ver pelo PGN. Então, um Chess Base, o Free Chess lá, por exemplo, né? Como é que é? É Free Chess mesmo, né? Free Chess. Isso, eu tinha um aluno, o Carlos, ele trabalhava, ele usava esse, mas a ferramenta, eu acho que você vai ter que focar, se você escolher, foca o seu trabalho no Lichess, porque imagina, o mundo todo usa, é um negócio de graça, é um trem extraordinário, muitos gostam mais até que o próprio chess.com, que é pago, acho uma ferramenta mais, às vezes mais limpa e tal, outra é mais completa, né, se você tem os planos lá. Mas ali eles têm acesso, joga torneio, faz aula, né? Então, acho que a ferramenta é a ferramenta. Treinamento não é acessível, eu tenho conversado com eles. É acessível a parte do uso para jogar, mas treinamento não é acessível. A minha questão mais é com relação a aplicativos ou softwares de treinamento. Porque o Lichess é uma plataforma mais acessível para jogos. E o que eu falo treinamento é estudo. Vou mudar o estudo. Por exemplo, aquele modo de estudo que tem lá no Lichess, para eles não é acessível. Eu já tive conversa. Ali tem um portador de PGN. Se você pega um PGN e abre, se ele faz a leitura de tela, o deficiente visual, ele não consegue acesso? Não, aí ele precisa exportar e ter um software. Mas é todo mundo, ué. Eu, quando tenho que importar, também faço isso, ué. Não, tudo bem, mas a minha dúvida é justamente, você conhece outras ferramentas? Porque, por exemplo, para nós que enxergamos, tem N coisas. Com certeza. Nas aulas, nessa interação que você tem com os alunos, eles comentam ferramentas que existem? Eles usam o ensino deles, o jeito que eles gostam de fazer e pediram que eu fizesse, essa aula é feita pelo YouTube até, eles entram ali, cada um tem o seu tabuleiro, eles ensinam as pessoas no tabuleiro. Então, eu vou passando, por exemplo, a apostila que eu tenho, o e-book que eu tenho, debaixo de cada diagrama, eu adaptei. Olha, aqui tem essa pelo Foresight, né? Você coloca lá e tal. Agora, eles, pelo menos, essa turma que eu trabalho, esses 10 professores, eles fazem pelo tabuleiro.
Então, eles têm o tabuleiro dele, todos têm, e eu passo a atividade pelo tabuleiro. Então, e assim também, eu tenho um aluno que foi campeão brasileiro já, deficiente visual, o Thiago Polo. É, trabalhei com a Márcia, trabalhei com o Carlos, trabalhei com o de BH, muito forte, esqueci o nome dele, já faz muitos anos. É, são pessoas que jogam os eventos da FBXDV, inclusive o Vinícius também, que é um jogador muito forte, ele acessa aqui os nossos conteúdos, mas tem muitos que não é porque você tem B1 e B2, né? Então, tem uns que têm visão parcial, então eles têm uma certa acessibilidade. Agora, o que eu imagino, assim, para softwares, para coisas mais específicas, vai ter que fazer uma pesquisa mais internacional, viu, Valdemir? Eu acho que para a gente aqui, o Lichess ajudou muito, o ICC ajudou muito, esse Lichess também ajudou muito, mas seria ferramentas, como você falou, não é só acessar ali para poder fazer a aula, eles querem suprimento, eles não querem só o jogar, né, ali e tal, o importar conteúdo, como eu falei, já que é algo mais específico. Acho que tem que pesquisar em ferramentas aí, talvez, internacionais. Porque, pelo menos para o meu trabalho, desses que eu fiz treinamento de alto nível, individual, e esses que eu trabalho para multiplicadores, as ferramentas que a gente tem são mais que suficientes, tanto é que os trabalhos são feitos, assim, considero um trabalho de qualidade que eu fiz, tanto é que eu consegui fazer um campeão brasileiro. Agora, e esse trabalho de multiplicadores também, acho que está indo muito bem. Agora, é o que você falou, assim, precisa de mais ferramentas, eu concordo com você. Agora, talvez faça uma pesquisa internacional, porque as que a gente, que eu tenho utilizado, é o senso comum aí que eles estão utilizando também. Então, ferramenta, quando eu falo, não somente de treinamento, por exemplo, de interação, que é, por exemplo, você usa o YouTube, é uma ferramenta de interação que, de certa forma, para eles é acessível, né? Porque eles vão no áudio, né? Obviamente. Exatamente. E até porque, como você citou também, eles têm lá o B1, que é o cego total, o B2, que é parcial, né? E no Brasil ainda tem o B3. Uhum. Mas, assim, essa informação é importante, porque eu estou construindo, né, um material para análise ainda, porque eu vou fazer uma pesquisa de campo com eles ainda. Então, eu estou elaborando todo o processo para depois fazer a pesquisa de campo. Mas não seria o contrário? Por exemplo, você tem uma federação específica, você tem a FBXDV, que ela é para isso, conhece? Vão me dar suporte. Isso, então, ao invés de você fazer, você individual, primeiro faça o contato com eles, vê o que eles têm, qual que é a dificuldade. Eu acho que não é daqui para lá, porque se já existe uma entidade que todo dia estão ali tentando buscar ferramentas e disputam até torneios tradicionais. A última assessoria que eu dei para um aluno de alto nível, esse de BH, lembrei, é o Davi. O Davi é muito forte, e, inclusive, ele já veio jogar aqui final de nacional aqui. E a última assessoria que eu dei foi para um pan-americano. Quer dizer, esse pessoal está acostumado a lidar com jogadores fortes, tem Olimpíada, tem um monte de coisa. Então, assim, talvez, imagino que você precise e faça contato, né, para descobrir as ferramentas que eles têm e o que precisa. E aí você sai fazendo a pesquisa, né? Porque a gente que enxerga, tentar imaginar o que eles precisam, talvez de lá para cá seja mais fácil. Beleza, pessoal? Eu não me deixei claro, eu não fiquei claro, não fui claro. Então, fala aí, Valdemir, fala que a gente está ouvindo, vai lá. Eu não fui claro, na verdade. Eu já estou com o suporte da Federação Brasileira, eu já tenho o contato e já tenho as pessoas. Eu vou fazer um levantamento de pesquisa de campo para mensurar, para trazer as dificuldades que eles vão trazer de explanação de que o que falta, o que eles têm de proposta e o que já é eficiente. E não somente ferramenta de treinamento, ferramenta de aprendizagem também. E aí vem os formatos de aprendizagem. Então, eu quero trabalhar mídias digitais de treinamento e aprendizagem do xadrez
como forma de interação também. Olha, essa pesquisa que você vai fazer, ela é extraordinária. Eu acho que vai ser para eles, né? Porque muitos ali têm dificuldade. Eu já, inclusive, estive em muitos eventos presenciais, arbitrei, inclusive, final de nacional deles, que foi realizado aqui em minha cidade. Eu acho que vai ser uma contribuição, Valdemir, assim, extraordinária, né? Faz esse levantamento, vai atrás e quem sabe, né? Pode às vezes sair até um livro disso, hein? Imagina um negócio assim mais maior e tal, um livro, às vezes um canal de suporte a eles, quer dizer, tem tanta coisa que é possível fazer, né? Então tem que fazer o levantamento, como você falou, você já tem o canal aberto, acho que é por aí mesmo. É um trabalho muito bonito, um trabalho difícil, né? Porque são ferramentas que a gente tem que buscar, tem que adaptar, mas é um trabalho fabuloso. Parabéns aí pela sua iniciativa, vai ser muito legal. Pessoal, vocês têm mais alguma dúvida? Ó, acho que a galera já está jantando, ou tem gente já tomando o leitinho para ir dormir.